Olá, meus amigos. É com renovada alegria que estamos aqui juntos novamente para esse encontro, esse bate-papo, estudo. E a nossa proposta permanece a mesma: consolar e esclarecer corações queridos através da doutrina espírita. A gente agradece a todos que estão acompanhando, participando aqui conosco. Já incentivamos para que você deixe seus comentários aqui nessa live faça sua pergunta que a gente vai repassar ao convidado da noite. Se você está aqui no canal pela primeira vez, não deixe de curtir, se inscrever. Para aqueles que estão acompanhando pelo Facebook, busque no YouTube Recomeçar Podcast Espírita. No YouTube nós temos tanto o canal em que tem o vídeo na íntegra, quanto também aqueles canais de os trechos, os cortes. Em que você pode ver os principais momentos desse bate-papo com vídeos mais curtos. Não deixe de participar. E como nós dissemos para fazer sua pergunta, que nós iremos transmitir ao convidado, hoje nós temos a alegria de receber aqui conosco o Newton Júnior. Newton, obrigado por, por estar mais uma vez com a gente e dessa vez nesse, nesse novo formato de, de podcast. Eu é que agradeço a oportunidade, já é sempre. Uma alegria muito grande participar do Recomeçar, porque eu torço por vocês há muito tempo. O teu trabalho é maravilhoso, então eu fico muito feliz pelo convite. Legal, a gente que, que agradece. Como é uma prática do Espírita, né? antes da gente iniciar, a gente pede sempre que o, o convidado faça uma prece de abertura, se você puder. Sim, é uma alegria. Agradecendo ao Mestre Jesus por essa oportunidade, e pedindo aos nossos amigos espirituais. Que possam de alguma forma nos auxiliar, para que possamos contribuir no crescimento da doutrina, que é hoje, onde todos estão aqui presentes, possamos fazer com que os nossos amigos espirituais, que também estão em seus lares, possam abençoar, emanando uma energia de muita, muita paz, muita harmonia, e principalmente muita saúde. Que hoje seja feita a vontade do Mestre. Hein? Ô Nilton, eu te, te conheci no, no mês espírita, acho que foi de 2019, 2019. No, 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 que você fez no Irmã Cristina. Isso. Mas antes da gente chegar nesse nesse ponto, nesse momento, eu queria saber mais assim de você, o teu primeiro contato com a doutrina, como que como que foi, como que aconteceu? Na realidade, é, quando eu estava recém-casado, a minha esposa ela frequentava um centro espírita em santo chamado Jesus e a Caridade. E ela frequentava lá nos estudos. Eu, recém-casado, o que eu fazia? Eu não tinha ainda nenhum contato com a doutrina, porque apesar que minha não mãe. Não tinha nem religião. Não, não tinha. É, a religião aquela religião de. Né, de tipo assim, vai na igreja com a mãe de vez em quando. Católica. Depois, católica, é. Mas a minha mãe também frequentou muito. É, naquela época, tenho 66 anos, há mais de 50 anos atrás. É, as casas de, de Umbanda, né? Ela não era muito bem vista, então era tudo escondidinho Minha mãe frequentava lá para fazer aquele toba passe Aquelas coisas todas, que na época não era passe Era descarrego, o nome que dava, né? E eu ia com ela, como garoto eu Achava interessante aquilo, mas nunca tive qualquer vínculo com isso, né? Mas sempre fica aquela sementinha, né? Curiosidade e tal E toquei minha vida normal Aí quando me casei, minha esposa frequentava a casa, aí eu não entrava. Eu parava na porta ali, né? ficava de carro, parava, esperava ela, ela entrava. E às vezes eu não tinha que fazer, ficava na porta ali escutando música, na época do, do TKR, né? Aqueles, TK, aqueles gravadores. Aí, até que um dia ela falou assim: por que você não entra? Eu não tinha nada contra, né? Fiquei aí a noite toda aí, e tal, entra comigo e tal. Aí, eu entrei. Aí foi uma palestra, né? depois o passe, eu entrei no passe. Aí eu gostei, cara, deu um estalo. E aí eu comecei a frequentar com ela. Ia levar ela, já aproveitava, já, ficava... já não ficava mais no carro. É, já não ficava mais no carro, entrar, uhum. porque eu gostei da palestra, eu achei interessante. Na época, é... o pessoal era... tinha muito conhecimento, e eu achei interessante que ele me deu uma... um estalo. E eu comecei a entrar com ela. Só que tem um detalhe, ela parou e eu fiquei. <laughs> então a primeira casa espírita na qual eu comecei a trabalhar foi no Jesus da Caridade. Trabalhei praticamente os 18 em, 13, Santos. em Santos, ali na Rua Pará. Ela em Santos ela é muito bem conhecida, uma das casas que é bem conhecida. A nossa presidente Carol, um grande abraço para ela, uma trabalhadora incansável, incansável. Então, é... aí eu comecei, fiquei por lá, só que na época não era, ela ainda não era presidente, era o, era o José Carlos, um cara também muito bacana, muito dedicado à doutrina. E eu fiquei por lá. Aí eu comecei a trabalhar, gostei. Sou um cara é, assim. Eu... Isso há quanto tempo atrás, mais ou menos? Ah, eu tinha uns 21 anos, uns 40 anos, mais ou ah, menos. É. Eu tinha. É, tinha Recém-casado, foi logo no começo. Estou com 66, é isso mesmo. Uns ah, 44 anos, 45 anos, mais ou menos. Aí eu fiquei por lá, mas é assim, eu sou meio nômade, né? Eu, é, as coisas acontecem. Nada, eu acredito que o acaso não existe, né? Tem sempre um porquê. Aí, na época, houve uma mudança e eu mudei. Aí eu, fui, aí eu comecei a me envolver nessa parte de estudos. Eu gosto muito da, da parte de estudos. Lá eu trabalhava na parte de desobsessão. Hoje é atendimento fraterno, naquela época, desobsessão. E aí eu comecei. Aí eu tive uma oportunidade de preparar estudos. Na, né? Nessa própria casa? Na própria casa. Mas aí mudou a presidência, aí teve uma mudança e tal eu, não, me, eu não, não tive problema nenhum só que foi readequação aí de lá eu, eu saí para uma outra casa né que que aí sim eu comecei o mesmo trabalho e, e, chamava G.O., né que foi o, o consolador não ali na Júlia de Mesquita fui convidado para trabalhar lá aí eu cheguei no consolador comecei a trabalhar lá e depois tinha um grupo de estudos na qual eu frequentava e como eu sou atrevido, né? Acabei trazendo os materiais, o pessoal gostou. E eu comecei, o antigo PP, né? Aquele point, point né? O pessoal, pô, que legal, que diferente, pô, vamos fazer. Aí eu comecei. E dali eu comecei a formar sempre um grupo de estudos. De já, lá, já você ministrando os cursos. É, já administrando os cursos. Aí de lá eu saí, fui pro Frei Beto, que é uma casa em São Vicente. Um, um abraço para o meu amigo Ricardo, também, uma pessoa, Ricardo e Luciano, é a presidente do Ricardo. Eu também um, são gente. Eu só tive sorte, viu? Pensei. É, é, é assim: é, antes com os bons e serás um deles. Está difícil. Porque, é, porque eu estou andando com os bons, mas está difícil eu ser o um deles. Né? Mas aí eu fiquei lá com um tempo com eles. né Também houve uma mudança lá na casa e, e a parte de estudo. Começou a mudou de era uma quarta-feira, mudou para segunda-feira e eu tinha alguns compromissos segunda-feira, tinha muita palestra e atrapalhou, né? Eu Ó, já para t... quem desculpa cortar a linha de não, não, não vamos, vamos retomar. Para quem tá acompanhando assim, não tem tanta familiaridade, como que é os cursos vai na Casa Espírita? Que curso seria? Como que é o conteúdo? O conteúdo sempre é o livro do. Inicia com o livro dos espíritos, né? É, é, o... é a codificação de Kardec. A gente faz o livro dos Espíritos, depois o livro dos Médios e na sequência a gente vai fazendo. É que o livro dos Espíritos são 1019 perguntas, então é tempo pra caramba, né? Não dá pra fazer em um, tá um ano. Não dá um ano. E as pessoas vão fazendo. E tem 1019 perguntas, mas tem as, tem as B ainda, né? Não, é, é Isso, já é dá mais de 1019, falou bem. E, e além das. Da, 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 ter as, ter as, a gente dá as perguntas e tem as dúvidas, né? Então, às vezes, numa, num, num estudo que é de uma hora, acaba. Não avançando eu, eu, nem vou, pensando é, exatamente fica em uma só, né? porque fica naquele algumas e você sabe que livro dos espíritos é picante né? tem algumas é. perguntas né que as respostas a pessoa às vezes você tem que entrar em detalhes né picantes assim no sentido de e a pessoa como assim existe isso é. e tal. que nem agora nós estamos na, na no cédula de José na, atualmente né e, e nós estamos na, na parte eh, das perguntas que vai até 680 que é sobre os animais a nossa ligação e tal isso aí estimulou a galera porque falou em animal o pessoal tá é. todo mundo né? então aí eu fui do do, do aí do, do, do Frei Beto né com a mudança eu ainda cheguei a frequentar eu faço às vezes palestra lá que ele, o Ricardo me convida aí eu, por incrível que pareça né é... uma casa de umbanda é um rapaz esqueci o nome dele agora Marcelo Marcelo ele queria dentro da linguagem deles fazer um banda branca, né? Linguagem eu respeito, né? Eu respeito todas as filosofias, porque na realidade ninguém tem a verdade, né? Só Estamos um... todos em busca, né? Uma verdade. Aí ele buscou dentro da das casas espíritas... quem poderia, né? Fazer o pessoal não gostou muito que tenha fazer uma, uma fazer uma, um curso, uma aula isso sobre Sim. a doutrina dos espíritos, né? E, e criar numa quarta-feira a banda branca. Mas o pessoal é um pouco arredio nisso, né? Alguns, alguns dirigentes são arredios. Com eu já sou aquele que eu, eu brinco que eu sou o cachorro que caiu de mudança. Abriu a porta, eu estou entrando, sou atrevido, né? Então. Aí ela, ele perguntou, eu estava eu eu no, no, no Consolador, né? A Miriam, que era a presidente na época. E ela falou: assim, eu conheço um cara que acho que porque tava, o rapaz tá chateado, Pô, eu queria montar, mas cara, mas ninguém Não tava quer, conseguindo. Tô conseguindo, poxa, queria tanto, era o nosso projeto. Ela falou: se assim, eu conheço um cara que vai aceitar, pode me passou aí Ele ficou todo sem jeito, ah, sabe o que, que é? Acho que levou uns 10 minutos para me explicar. Foi tudo bem, é mesmo, você está tudo bem. Aí eu fui dentro da, da um desafio pra gente, porque eu gosto assim de desafios, negócio né? de... é importante pra gente aprender, né, nossa. quando uma pessoa se fecha, é que nem costumo dizer o pessoal costuma, aliás, você nos fala, né, que nossa mente tem é que ser um paraquedas você recebe um monte de coisa e seleciona o que serve e o que não serve, né e com isso você tem um aprendizado aí eu fui lá eles têm todo, né, um ritual e tal eu respe... mas, é, mas era para era in, instalar, vamos dizer assim é um curso? É, par... Eu fiz um curso lá, ah. eu, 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 eu reuni todos os médios, era uma exigência dele, né? mas aí foi todo o critério deles, eu simplesmente só levei Entendi. os ensinamentos dos espíritos. Né? Então teve o ritual, que é, teve, e, te acompanhou tudo. tudo. Mas só que no, no dia que era quarta-feira que eu, é, que eu fazia, ministrava o estudo, ele falava assim, o que, que você quer? Eu assim, ah, eu só quero uma cadeira para o pessoal sentar e uma uma tela e um projetor só mais isso não tem mais nada não porque eles têm todo o um ritual foi não só isso então eles, eles E você tinham... já tinha conhecimento né do, do ritual da da umbanda um, um, muito da... pouco ah, muito tá. pouco eu tinha algum... você era muito pequeno né é, quando é, você, quando, é... você tava, quando você ia com a sua mãe né não não é sim da umbanda, na época não, eu não tive conhecimento nenhum de umbanda ah. na época da, daí foi, eu tinha oito anos de idade e que... eu, eu conheci algumas de umbanda porque eu sempre fui curioso. Então, eu leio várias é, filosofias, é, é o CGL Banda, Candomblé, eu estou sempre é, pesquisando, porque é aquilo que eu falei, você tem que conhecer para poder avaliar. Você criticar só porque criticar não resolve. Né? Aí eu fiquei lá um tempo, fiquei um ano lá, né? É, é assim, sempre respeitando no dia que eu dava eles é, num. Liberava o pessoal, não precisava vestir branco, não precisava nada. O cara era gente boa pra caramba. Ele hum. tinha um pezinho já ali, que a gente batia um papo e via que ele tinha um certo conhecimento, né? E ele tinha um altar, né? E quando eu ia, ele fechava, não pra, por causa de, de. Por respeito a mim. Certo, né? certo. Eu falei, para mim não precisa isso não, mas eu, eu, quero, eu quero respeitar e quero que o pessoal saiba disso. Para mim era indiferente, mas eu achei muito Legal. bacana a atitude dele, né? É o respeito, né? Respeito. E, e eu, eu falei, eu fazia a mesma coisa que às vezes ah, aconteceu de algumas vezes eu chegar lá e eles não sei, eles tinham de repente o o um o, assim, o mentor da casa que não é mentor, no caso é o guia né, que chama, falava assim: Hoje vai ter trabalho por um motivo qualquer, né? Eu chegava lá e esqueci de me avisar e eles estavam. lá, e um dia ele me convidou, você não quer entrar? Para faz o E aí quando tinha o trabalho não tinha o estudo. Não tinha estudo. Aí eles tinham os tabak, tinha as, né, as, os rituais como um todo, né? E, e uma, eu me lembro uma vez que ele me convidou para entrar lá no terreiro, né? Que eles chamam, né? Aí eu entrei e, e ele falou: assim, oh, "Você não precisa ter sapato nem nada". Eu Falei: "Não, eu estou na sua casa, cara. É. Estou na sua casa." Então eu só não sabia, eu sabia mais ou menos o que tinha que fazer. Aí, aí eu saldei o pai lá e então, tal. Ele falou assim: e filho, não precisa fazer isso. Eu falei, mas eu quero fazer. Eu falei, pra ele, né? Respeito. Eu acho que tem que haver um respeito. Né? Nós estamos todos iguais, que somos. É. Aí eu me dava bem com a turma lá, né? E no curso, assim, o pessoal, quem tava ali para estudar, recebeu bem também? Uh... Sim. Aí você começou com o livro dos espíritos. Livro dos espíritos. As perguntas eles perguntavam bastante, né? Entendi bastante. Alguns não gostou muito da. Teve parte conflitante? Não, de, não teve de... conflitante, assim de. Conf... Algum tema que vai contra uma visão espírita que vai contra a visão Sim, umbandista? Tem, tem um tema no caso porque ele era uma umbanda, mas também tinham assim uma tendência mais por candomblé. Uhum. E eles matavam animais, né? Eles faziam sacrifício é, quando eles tinham conf... o, o... Oferecer pro guia, quando ia fazer a cabeça, aquelas coisas todas, eu nunca dei qualquer tipo de opinião assim. É... Certo ou errado, tipo Exatamente. Assim. Aí quando eles me perguntaram, porque eu sou assim, eu não, eu, quando eu tá acontecendo alguma coisa, eu fico quieto, eu não, fico, não falo nada, eu tenho essa tendência. Mesmo porque é psicanalista, né, a gente já tem essa tendência mesmo, né? De não ficar dando palpite, mas não pergunte. Porque aí é, eu vou. Tem eu... que ser verdadeiro com as tuas convicções. É, exatamente. Né? Aí eu, com todo respeito, evidente, né? E uma vez ele me perguntou o que eu achava. Não, o pessoal, o pessoal nunca comentou nada. Aí eu falei para ele, olha, expliquei, né? Você, você nós temos um, um processo evolutivo em que nós já fomos animais. Não é que a gente já foi cachorro, ou gato, porque a fase em que nós éramos animais era uma outra época, talvez até um outro mundo, né? Porque na realidade é um reino em que nós vivemos, né? O mineral, até o pessoal brinca. É, quando a gente tá fazendo Mas como assim já foi uma pedra não é a pedra em ensina né? a gente foi o, o, no caso o mineral é, o componente por exemplo o carbono é o mineral o ferro é o mineral né então nós fomos um átomo uma molécula né que é um átomo que se forma a molécula e cria o um mineral então a gente é, é o princípio inteligente que através da lei da atração se une para formar os vários reinos né e, e quando eu expliquei para ele, eu falei assim: olha, nós, evidente, né, até eu recebi uma resposta dele que eu falei: você tem razão. que Ele falou assim: é, tudo bem, a gente mata para alimentar fluidicamente os, os, os assim, os guias das matas, assim por diante, mas a gente também mata para comer. Qual é a diferença? Eu falei assim: olha, eu reconheço que a diferença não é nenhuma, né? Você matar. Que eles não matam por crueldade, crueldade eles matam por crença. Uhum. né? E a gente às vezes mata por crueldade, né? Porque se você vê o matador, até tem um. André Luiz, não sei se você sabe, né? Que eu teve com o Alexandre no Matadouro, ele ficou chocado com o que ele viu, né? Porque no Matador, não vai fugir muito do teu, mas. Não, uma, pode, pode é, falar, fica é, à vontade. É, é interessante por, essa é, passagem. Porque o Matadouro é mais ou menos assim. Como o animal ele tá, ele não tá pronto para morrer, ele sabe que vai morrer, mas ele não tem a razão de saber o que está acontecendo. Ele não sabe o que está acontecendo. Consegue raciocinar, né? não tem, tem esse raciocínio. raciocínio, mas ele presente, né? Porque ele é um instintivo, ele presente que tá. Então ele se agita e aí, ó, agitar, ele injeta, injeta muita adrenalina. No organismo, isso inclusive depois fica. A gente vai e come também. Por isso que normalmente as carnes dão câncer, né? Porque na realidade é, essa essa toxina que é o corticoide e tantos outros, eles ficam no organismo impregnado além da, do fluido, né, da, que tá nos na, na parte muscular. E depois a gente, além dos é, antibióticos, né? Que os animais são. Tem vários. Anti, o, o vermicida, né? o foguicida, Que são medicamentos que a gente, a gente ingere Sim, quando come, né? Mas o importante não é isso. O importante é que quando o animal a, é abatido. É, espíritos van, vampirizam. Sugam o ectoplasma do animal. Entendeu? Então, se você. Quem é, quem é sensitivo. E consegue de alguma maneira. Ver, vai, vai ficar horrorizado. Porque. o então, espírito mata... ali de alguém que já estava encarnado, desencarnou, está em espírito. Sim. E aí quer sugar aquela, aquele, ele, aquela é to... energia. Inclusive, inclusive, espíritos vampirizadores que são de falanges que utilizam ele como uma espécie de. É, é, armazenar essa, esse, esse ectoplasma né? como dínamos porque você sabe que o ectoplasma é a moeda de troca da espiritualidade porque uhum. todas as colônias espirituais tudo isso é feito através do ectoplasma né é um plasma é um plasma fluido não o nosso ectoplasma mas é um plasma fluido é um para que é manipulado para que tudo se forme as estruturas você sabe é, isso foi muito utilizado na época de Peixotinho e de Chico Xavier né que é, que ele, na realidade, o que eles faziam? Eles utilizavam o ectoplasma do médio Peixotinho, foi um dos maiores médios de ectoplasmia. Tem um livro, inclusive, dele com o Chico, é, fazendo. Com fotos, inclusive? Com né? Fotos, inclusive. E, inclusive, um desses espíritos, a vestimenta dele foi cortada e levada para o Rio de Janeiro, para poder analisar ah, o é? material. Até hoje ele tem esse material lá. E encontraram algodão, é, uhum. vários materiais orgânicos, ferro. Porque, como esse ectoplasma vem do. Porque só nós, né, os, os vivos, porque o ectoplasma também é tirado da, da, da natureza, também, né? Não é só do, do homem. Então, só os seres vivos conseguem. Exercer essa, essa ectoplasmia. Então, os espíritos utilizam aqueles médios de efeito físico que tem essa capacidade para poder remover esse material para se apresentar. Hoje não existe mais isso, porque foi uma época em que era necessário que nós conhecêssemos. Hoje no, no, dificilmente é tem, muito tem reuniões assim de, de efeito físico. Porque antigamente nós tínhamos que ver para crer. Hoje nós temos que crer para ver. né? A maioria dos médiuns hoje são tudo sensitivo, intuitivo, inspirados, tem muito poucos médiums de efeito que, que aí, no caso, a proposta da doutrina é que só pela, já pela lógica e pela razão Sim. já se crê, não precisa. Sim. É, porque na realidade a doutrina. Qual é, qual é o tripé da doutrina? É ciência, filosofia, o cunho religioso, que hoje já se mudou. É ciência. É, filosofia, né? Uma ciência filosófica com cunho moral, né? Porque hoje a moral é o princípio de tudo, uhum. né? É o princípio de tudo. O homem hoje ele através da ciência ele conhece e depois ele vai buscar a moral, porque é assim que funciona. Né? Primeiro eu tenho que conhecer para depois valo... através da minha razão valorizar. Né? Igual No teu caso, primeiro você teve que que é entrar junto com a sua esposa é, lá, exatamente. Mas ela já... foi o meu, é... ela foi o meu caminho. Se né? você tivesse continuado no carro ali dentro, é. não, simplesmente é, eu ficaria ali, sei lá o que é, tipo podia... talvez eu não teria naquele momento eu tomei essa decisão né, uhum. de, de acompanhar. Mas por que, que eu não tinha nenhuma restrição? Eu só não ia porque uma jovem, né, 21 anos de idade. Hoje o homem de, hoje 21 anos de idade já é um homem, né? Mas naquela uhum. época, vocês se dando a gente era muito jovem, muito imaturo, né? Nós éramos muito imaturos. E eu não, não tinha nada contra, mas também, para mim. Aí quando ela me convidou, eu falei: ah, tudo bem, vamos embora. Eu também estava no carro por 21 anos de eu tinha música, naquela né? época, quem é da minha, da minha época de The Purple, The Room, Grand Black Sabbath. <laughs> né? Aqueles anos 70, né? E então, eu não tinha nada contra, né? Mas faltava um empurrãozinho. Tanto, e, e, e tanto é que nada é por acaso, ela entrou, acho que não passou um mês, ela mudou, foi, é, começou a Aí eu levei ela também, ela começou a frequentar um centro chamado é, Estrela Dalva, que era um banda, era um, esse era um banda mesmo, né? E ela frequentava lá, mas assim, não trabalhar, né? Eu frequentava hum. para tomar paz, é aquelas coisas que o pessoal fazia, né? Fazer limpeza, consulta, aquelas coisas. Então, eu ia... Eu trabalhava, acho que era segunda-feira, me parece, segunda e sexta. Eu trabalhava. No... Sexta-feira era desobsessão e segunda-feira era estudos. né? E, eu, e lá eu ainda eu não dava estudos, eu só aprendia. Né? E, e, e na terça e quinta-feira eu levava ela lá no centro. Em terça era consulta, quinta-feira era passe, roda. Inclusive eu cheguei a. a porque como ela fazia, falou, pô, bem, vai lá, não sei o que, quando faz aquela aquela estrela de Davi, né? Que eles botam um pálvora e tal e você fica no meio acendendo, que diz que é para fazer limpeza. Ah, é. Inclusive isso tem uma, isso tem uma explicação, né? O pessoal acha assim, ah, batuca, cara, fica batucando quase uma hora... Isso tem o, o próprio André Luiz nos fala sobre isso, né? Em, em Evoluções dos Mundos e, e, e é, o que, que diz que é o seguinte que quando os espíritos fazem o atabaque o som ele desintegra, pulveriza, pulveriza, as egrégoras, energias uhum. negativas, formas pensamentos negativos. Ele nesse momento eles estão desintoxicando o ambiente para que as, aqueles espíritos possam chegar. Então não é de por acaso não de daquilo, aquilo não é alguém inventou e aconteceu os pontos que eles chamam, né, que é o ponto de música, os pontos dos cantos, tudo isso tem uma, uma finalidade. Tem um fundamento. Tem um fundamento. E aí eu caí no para encerrar, eu caí no Sérgio José, né? O José Ferro, meu grande amigo, <laughs> o nosso trio Calafrio, como a gente brinca, né? Eu, José Ferro e Beni Coquito, nós estamos lá, né, eu, todas as terças-feiras, né, isso a até para o pessoal encontrar mais do, do, do trabalho que vocês fazem lá, como, como que tem desenvolvido lá? Então, nós temos a segunda-feira, é o, o palestra, é, começa tudo às 8, às 8 horas, palestra, e depois o passe hoje coletivo, não tem individual, ainda estamos hum. nesse processo pandêmico. né E na, nas terças-feiras nós temos um trabalho interno, né? Que, que é. A gente faz o um atendimento psicológico. No caso, eu, eu faço a parte psicológica. O José Ferro, ele já é a parte espiritual, né? ele está há muitos anos. Quem conhece o Sérgio José é, lembra da dona Lola, famosa em Santos, a mãe do, do José, e ele está continuando o legado dela de forma maravilhosa. E, e a gente também tem uma, uma gravação. Aí na quinta-feira nós temos a nossa live, né? onde temos um convidado. Toda a quinta-feira, um convidado ou do Departamento da Família ou do Departamento de Artes, né? Departamento de Artes que é coordenado pelo nosso querido Benicoquito, famosíssimo Bene Coquito. Todos os conhecemos, pessoa simpática, também um grande trabalhador. E o Departamento da Família, na qual eu coordeno, né? O Departamento da Família. E a gente convida. Já tivemos Alberto Almeida, Geraldo Lemos, tivemos é, é, é. O, o Paulo César Fracoso e, e alguns outros, né? E, e na sexta-feira nós temos o NED, que é o nosso grupo de estudo. É núcleo o... de estudo da doutrina dos Espíritos. Tá, né? e, na, e na, na quinta. E o de sexta é, é, é só online ou também é. Tem, agora tá presencial. Era só online, mas ah. a partir do mês passado nós começamos presencial também. Legal. Então nós estamos fazendo presencial e estamos fazendo online. convidamos vocês, né, que participarem. O pessoal porque... conhecendo no YouTube para pesquisar lá como que é o é caso. de. Seara é, de José. Seara de José. É, ou Ceará News também, né? só so, ele tem vários canais e também tem o meu Newton, o psicanalista sete, entendeu? E tem o Beni Coquito também, eventos. Então, é, so, você pode. Ir, nós tá aberto, galera. Quem quiser participar do grupo, tá aberto. Legal. Também, tá, que bacana. Antes a gente entrar no, no, no até no tema central, você falou sobre essa questão de, de não estar tá, é, presencialmente por conta da da pandemia, né? O pessoal é uma pergunta recorrente. O pessoal sempre pergunta sobre essa questão da, da pandemia na visão espírita, né? Quem são esses espíritos que estão desencarnando pela pela Covid? Até tem bastante gente apreensiva por mais uma onda, né? Que está aumentando na Europa o número e, e, e tem essa apreensão de aumentar novamente no, no Brasil também. É, o Covid tem vários. Tem vai, a, gente fala, a gente fala assim. Na visão espírita, né? Uhum. Porque, se você for olhar dentro da, da literatura espírita, você não vai encontrar essa uhum. resposta nem de Kardec nem de André Luiz. O que ele diz, sim, que haveria os tempos, né? Em que seria ranger de dentes. Jesus nos falou isso, e sabemos que esses tempos chegariam, mas não por causa do Covid... né? Chegariam porque tem que haver a desintoxicação da humanidade, né? Então, se você avaliar dentro da, da, da própria Bíblia, né? da, no, do processo da Gênesis, que fala também sobre isso, acho que capítulo 18, se eu não me engano. E o próprio Kardec, ele fala na, na obra Apóstolos sobre também, pandemias. Sobre, a, sobre a, esse processo, não. Né? A pandemia, ela está, digamos assim, mascarada, né? Ah. Mas ela fala que haveria. É, por exemplo, ela, ele fala da, da depressão, fala do, que haveria suicídio em massa, haveria de suicídios. Já na década. Né, na, aliás, no século XVIII, ele já falava sobre uhum. isso. Então, o que, que é, na realidade. É, o, o coronavírus ou as pandemias. Nós temos pandemia desde a da época da, da, da Grécia. A própria Grécia teve uma pandemia, O século X também teve pandemia, e, e que levava quase metade da população. Né? Então, o que você vê a, a, a gripe espanhola? Né a própria peste bubônica, né? Quantas pessoas morreram? Então, as pandemias estão tá na história desde da, da, da época do que eu falei da Grécia e lá vem ao longo do tempo esse problema. O que está acontecendo conosco é que nós ainda não acordamos. A humanidade está vivendo hoje é, como se nunca fosse morrer, né? Nós vivemos, na é verdade, nós não... é só você ver dentro da própria família. Não vou nem tirar essa parte das ganâncias dos políticos, isso é um assunto que. Né, e, ou do, da criminalidade, ou dos gananciosos. A gente esquece que vai desencarnar. Né? A gente está vivendo ainda o culto do, do bezerro de ouro, o do materialismo. Bezerro, exatamente, tá predominando. O materialismo predominando. Então, o que acontece? Com isso, todos nós sabemos que pensamento é vida, é energia. Ora é partícula. É energia ora é matéria né o que funciona porque matéria é energia o próprio Einstein nos diz isso né matéria é energia condensada e a energia é matéria desassociada então tudo que nós pensamos nós construímos vou fazer uma uma uma, uma dar um exemplo aqui sem apologia digamos que nós tivéssemos dentro daqui da Recomeçar e tivesse 10 pessoas na plateia, todo mundo fumando e você também, e eu também, como é que ficaria esse ambiente impregnado? Entre uma pessoa aqui que não fuma, o que aconteceria? Ela estaria sentiria os efeitos e se prejudicou. Que tem é o fumante não passivo, é, fumante passivo. Né? Então, o que, que acontece com isso, com os pensamentos negativos, o que acontece? A psicosfera fica. Conta, completamente contaminada né? e chegou o um momento das nossas vidas que é o nosso tema que a gente vai falar em que não é o planeta que está em transição, existe um engano muito grande e tipo assim dizendo que é o planeta que está em transição eu fico tranquilo, o problema não é meu, o problema é do planeta não, é curioso que eu ia né, Já a gente pode até entrar assim nesse, nesse tema, porque quando falam-se muito de transição planetária mas não é o tema, né? Quem tá acompanhando está vendo. Tá, é, é, o tema do Central hoje é migração dos espíritos. Por Meu quê? Deus. Então, por quê? Porque na realidade nós somos um grande condomínio. Na década de, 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 de é, 40, durante a Guerra Mundial, durante a Guerra Mundial, iniciou o processo de transição social. Eu não gosto de falar planetária porque, que eu falei. As, se é planetário, não tem nada a ver com isso, é o planeta que está transicionando. Não sou eu, não preciso mudar nada. Né? Mas não é. Começou a transição social. Ou seja, aqueles espíritos que estavam. que eram que não tinham mais jeito, né? que a guerra, eram cruéis ao extremo, esses espíritos não, não estavam mais em condições de começar o processo regenerativo do planeta. Porque essa geração hoje. Não começou hoje, Se começou na década de 40, 30 para 40. Por quê? Porque quando a Primeira Guerra Mundial começou, ali já deu um alerta vermelho para a humanidade. É. Opa, peraí. Nós, a human... Porque nós transacionamos, transacionamos mundos primitivos, prova, expiações, regeneração, mundos ditosos, muito mundos felizes. Kardec nos colocou isso. Ah, isso são graus, são, são níveis de evolução do, do, do planeta, ser humano do planeta, ah, do ser humano, do ser humano no Por, planeta Terra. É, do planeta Terra. Por quê? Por que do ser humano eu falo? Porque o planeta é que nem uma escola. Né? Quando você entra no fundamental, quem é que está crescendo? É a escola ou é você? Né? Porque, na realidade, a escola está ali para quê? Para te atender. Então, você prepara o fundamental. Se você... O fundamental é o preparo, digamos que é o planeta primitivo, ali não tem jeito, ali ninguém bomba de ano, né? Ali nós não temos a razão ainda. É o prezinho. É o prezinho, é quer dizer, ninguém bomba no prezinho, né? É pegar, <laughs> olha, como é que é? Pega uma maçã, mais uma maçã, faz um coletivo aí. Como é que é? Uma maçã, outra maçã, é, é, um, né? é um coletivo. É, é aquela história. Então, coletivo de maçã, coletivo de laranja. Então, nós estamos começando a né, preparar o cérebro para chega a razão que já é o, o fundamental, né? Então o que acontece no no, na, no no primitivo, o homem, né, o animal ainda em estado de primata estava se preparando para se tornar um, um ser hominal, né, o nosso homo sapiens. Então o que que acontece a espiritualidade maior para a gente ter uma ideia só para você ter uma ideia da complexidade de tudo isso que nós precisamos entender porque isso é nosso isso é uma bênção de Deus para gente é uma todo o universo conspira em nosso favor olha só a, a bênção que é estar reencarnado ou existir como espírito todo o universo conspira em meu favor cara então o planeta foi preparado para que eu de alguma maneira, se eu não for porque tem aqueles espíritos que estão desde a criação da Terra, né, há 4,5 bilhões de anos que é a existência da guerra da, da Terra, ele, ele iniciou com aquele mineral que nem eu falei, com a primeira molécula é. e tal, e dali foi se formando a toda toda o processo, né? Que resfriamento, aí veio os mares, aí preparou o ser unicelular, a e aí veio os peixes e foi até chegar ao primata, né? Esse é uma, é, uma, é uma turma de espíritos que é a criação divina na Terra. Isso foi um grupo de espíritos porém quando nós chegamos na parte do primata, né, que o nosso macaco, por exemplo, é nosso primo. Não é que o macaco vai vir a gente amanhã e depois não. É assim, o macaco é nosso primo. Uma turma se ergueu, né, o homem erectus. A outra continuou de quatro, que são os macacos de hoje, né? Então eles têm 90%, 93% do e genes, né? Só que não desenvolveu, não desenvolveu, perdão, não desenvolveu a razão. Por que, que não desenvolveu a razão? Por quê? Porque quando esses espíritos selecionado os primatas, olha, esse sim, que nem eu costumo brincar, o tomatinho, a, o tomatinho da ete, esse sim, esse não, esse sim, esse não está preparado para receber a razão. Esse já está com o cérebro formado, está preparado. Então, tá. então vamos pegar eles e trazer para os laboratórios da espiritualidade. Para nós prepararmos o cérebro dele. Perfeito. E você citou. Antes, você tinha estado o livro Evolução em Dois Mundos. E o André fala muito isso, né, o André Luiz? Isso. Que se o homem procurar o elo de ligação na Terra, não vai ver. Não vai ver. O, o elo, elo perdido que até hoje tá estão no, procurando. Não, tá existe. No, tá no plano, Está tá no campo espiritual. Isso, porque foi justamente. E não foi. Isso não aconteceu em uma década, duas décadas, isso aconteceu milênios. Esse período levou milênios. Então você pega um, um espaço aí, é, eu, eu não me lembro o nome dela, que acharam a. a, a assim o, o, o primata mais antigo, isso. mais antigo tem 1.2 milhões. Oi? Lúcio, Lúcio a, a voz do Além, né? Obrigado, Obrigado, Caíque, Obrigado, Caíque. É isso. E é, tem você um... deu um Google ou você sabia? É... Ah, ah é. e tem tá um bem. outro, você tem... sabe, né? Tem um outro também. Tem um outro ali da Lúcia e tem um outro mais antigo que ela. Eu não lembro agora. Eu, infelizmente eu não tenho a memória do Divaldo Franco. Que é, é impressionante, é, né? É. O cara tem 90 anos de idade e fala assim, por que o capítulo tal tá, da... O da... É. É. Quem, é, quem é muito é. bom assim também é o... Aquele Arthur Valadari. Arthur Valadari. Ah, também é um moleque, né? Meu? É moleque. Meu... Eu, só... eu já estou na fase assim. Eu tenho que balançar a cabeça para o teco acordar. Então, nesse processo, o que aconteceu? Foi milhares de anos preparando. Enquanto, por isso que eu digo é, sobre a transição como um todo, né? Nós somos, um, como eu estava falando, um verdadeiro condomínio. Perfeito. Quando é, é, existiu esse processo... De, na, na Segunda Guerra Mundial, né? o que teve que é... início ali. Teve início ali. Por quê? Porque, como estavam nos preparando para entrar no processo regenerativo agora, né? esses espíritos que estavam ali iam ter uma chance, como está acontecendo hoje. Só que esses não davam mais. E não davam para ficar nem na psicosfera. Terrestre. Terrestre, da né? Erraticidade, não dava mais, porque a vibração. A toxina deles era muito grande, não tinha. E eles faziam bagunça, é que nem você tá numa sala, tem um cara que tomou todas e tu quer conversar e o cara não deixa. Ó, pode esse cara para fora, porque a conversa aqui é tá Atrapalhando os outros. Exatamente, atrapalhando os outros. O aluno, voltamos à escola. Né? Hum. Quando você sai do fundamental que você pega o segundo grau, parou a brincadeira até então aqui você estava brincando fundamental tudo bem a professora, devida, não não pode então mas quando ele vai para razão né que no caso é, é o segundo né, o fundamental olha que, o que acontece o segundo grau o que acontece? meu amigo a cobrança aqui, já é maior aqui não é lugar de brincar mais não ah mas eu quero para diretoria né primeiro manda para diretoria uma vez duas vezes depois na minha época agora não tem mais isso é jubilado você já foi muito para o caderno negro nossa né? nossa senhora eu <laughs> Levei suspensão. Eu era da turma do. Não tenho orgulho de falar isso, não, mas eu era da turma do fundo, né? A é. turma do fundo era um problema. E eu continuo sendo da turma do fundo, né? Todo um trabalho para a espiritualidade, mas é eles têm muita paciência comigo. Então, nesse processo, o que, que aconteceu? Ele passaram Não dá. Eles foram para a lua, porque hoje a lua, eu não gosto de falar prisão, como não aqui da prisão, é um local de, de, de contenção, de, de reabilitação. Tento reabilitar. Né? Não dá, é. então até logo, o prazer em conhecê-lo foi. Né? Então, na Lua, hoje já tem o Plutão. Né? Plutão, que é o famoso planeta do Hitler, que todo mundo já escutou essa história de Chico Xavier, que Hitler está em Plut Plutão, é, vai ficar mil anos em coma, né? na solitária, mas na realidade está tá dormindo, está em coma. E que grande é. se propôs que a hora que ele acordasse, ele gostaria de estar presente para poder ajudar e assim por diante. Todo mundo já ouviu essa história, né? E, é, e, e, e tem fundamento. Tem fundamento. O próprio Chico Xavier fala sobre isso, já é uma coisa. É... Porque sempre quando é nomes famosos, a gente fica. É... Tem que ter um pé atrás, né? Assim Mas, de... é... não, e, só que tem um detalhe que a gente, a, a gente olha, eu costumo brincar que a gente mede a espiritualidade com a nossa régua. Uhum. Né? Porque assim, ele não está lá para ser punido a Gente pune, pode tocar na solitária, né? Para afastar da sociedade, né? Assim, ele não tá lá. Pra isso. É, é curioso, até tem um caso de Judas, né? Que o, o, o irmão X, né? Humberto de Campos, encontra Judas Sim. e ele diz: Pô, eu, eu já fui perdoado, já reencarnei como o Joana d'Arc e continua que, em uma paulada. E eu ainda, né? Então, assim, é. eu tô triste, não por mim, que eu já me redimi. É. A, a, a o pessoal na terra a, não, ainda não me perdoou e eu Mas... já fui perdoado por. Por Cristo me é, residerei, está... né? É, mas eu vou, eu vou falar agora, puxar um pouquinho o lado para me sardinha. Você sabe por que a gente faz isso? É uma forma de autoculpa. Nós ainda estamos é, com aquele sentimento que Jesus morreu por nós. Isso é uma coisa ancestral, né? Que quem trouxe, na realidade, não foi Jesus, foi a igreja, os devido a seus valores, não tô criticando nem nada, mas suas intenções dos homens da época, né? Então é, é tipo assim, Jesus morreu por nós, você paga o teu dízimo aí, até hum. tá logo para reconhecer, não precisa ficar preocupado, né? Hum. Ele já levou meus, os teus pecados, que era o era muito dos nos reis. E, né? Isso é ruim porque bloqueia a, a, a construção do indivíduo, né? Isso. Ele acha que ah, então já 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 eu, não tem o que fazer, não tem que Só fazer. deixar o tempo passar. Mas só que tem um detalhe: tem uma coisa que todos nós temos, porque nós estamos vivendo hoje numa sociedade deprimida, ansiosa, estressada, né? em pânico, porque existe em todos nós um chamado de uma coisa sentimentos contrapostos. O que eu faço não é o que eu deveria fazer. Hoje, a depressão é, tem um monte de resposta. Né? Todo mundo fala, depressão é isso, depressão é aquilo, depressão é aquilo, outro. É assim que funciona? Você vai no psiquiatra, assim, você vai no psicólogo, até no espírita, você é assim, assim, assado. Né? Mas a depressão, todo, não só depressão, mas como todo os traumas emocionais, tirando aqueles que são de infância e tal, esses, mas os naturais que você fala, cara, eu não sei, minha vida é maravilhosa, eu tenho tudo, eu tenho todo o dinheiro do mundo que a gente tem é. visto aí. Pô. Não teria necessidade de estar triste, porque estou triste. Tudo que eu busco. É, tudo eu que eu busco achando que é felicidade né que dinheiro traz felicidade segundo algumas pessoas né então o que acontece tudo aquilo que me traz felicidade o outro tem ele tá como assim ele está depressivo tá tomando remédio né a gente vê várias pessoas desse jeito o Fábio de Melo próprio Marcelo pode Marcelo né o, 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 o próprio Roberto Carlos, né, ele tem aquele... Se, toque toque é uma consequência né, de, de, uma, de um distúrbio emocional e assim por diante. Por quê? Porque tem, é, é muito E dá para tratar. Sim, dá para tratar. Desde que ele queira. Porque às vezes você quer ajuda, mas não quer ser ajudado. Uhum. Às vezes nós queremos ajuda... Mas não queremos ser ajudados. A ajuda é só da boca para fora. A gente, a gente tem os nossos problemas de estimação. Isso, por quê? Porque é tipo assim, ó. Você, eu quero que você me ajude a resolver o meu problema. Mas, mas eu não esforço. quero. Não, eu não quero mudar. Ah. Eu quero continuar fazendo o que eu faço, que é o que está me, me lesionando o meu projeto reencarnatório, que tudo é em função do projeto reencarnatório, porque você acreditar ou não acreditar? É assim, ó, o cara que não acredita em reencarnação, ele vai morrer. Vai, não vai. E vai reencarnar. E vai reencarnar Acredito. querendo ou não querendo. <laughs> Concorda com isso? Ah, mas como que prova isso, meu? É, é, é virar, é virar tampar o sol com a peneira, como diz outro, porque está muito claro. Antigamente tudo bem, mas hoje está muito Cada claro. Cada vez mais, tá provando, né? Não é isso? O próprio Chico já nos falou. Uma, acho que foi no Pinga Fogo que haverá o tempo em que a gente falar com os nossos mortos através de uma televisão, como é, o Papa André Luiz. Vinha, olhava a terra, né? Ele uhum. conseguia alguns. A esposa ele não conseguiu ver porque não podia. Mas algum, alguns. né? Aquela lembra do que estava no monitor e tal? Eles estavam. Eles Patrícia também fala sobre isso. É. A Patrícia do, da série do Violetas na Janela. Sim, sim. Fala ela sobre fala isso. também Vai, que ela, eu, é, eu via... ela tem. Acho que ela tinha um período, isso. uma hora por dia, que isso. ela podia acompanhar isso. através isso. de uma tela é. os seus familiares à distância. Isso. Isso, isso. isso foi. Ela foi na década de 90. Exatamente. Então não estava nem essa tecnologia é, que nós que temos tá, hoje. Exatamente. Né? Ah, o, de, o André Luiz é de 30. É. é. Então, o que, que acontece? É, mas por que, que nós não estamos fazendo isso? Com a tecnologia? Você acha que porque é por causa da tecnologia? Não. Por causa nossa. Nós não estamos em condições ainda de fazer isso. Nós não estamos preparados para fazer isso. Um filho Moralmente. nosso. Moralmente. Hã? Moralmente. Moralmente. Moralmente, nós... Moralmente, emocionalmente. Pô, nós hoje. Para você ter uma ideia, hoje praticamente 8%, quase se não é 10% da população mundial tá doente, tá depressiva. 8% é muita gente, cara. O Brasil é o segundo, é o primeiro da América Latina em, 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 em transtorno de ansiedade. E o segundo do mundo, cara. Você está entendendo? Então, por quê? Porque o Brasil realmente é. O celeiro da humanidade, o celeiro espiritual. E nós temos que nos preparar, porque se nós vamos ser o celeiro é, da, da espiritual da sociedade, meu, nós temos que ter o ter que ter um mínimo de condições de receber aqueles que vão vir. Nilton, e para quem está acompanhando e, tá, e se sente assim, pô, eu estou depressiva, eu estou depressivo, é, o que falar? Que palavra de consolo, que mensagem o Espiritismo traz para essa pessoa? Primeiro. Primeiro, que a pessoa mais importante do universo, não é nem da Terra, do universo é ela. A pessoa mais importante do universo, para mim, sou eu. Não vou falar de Deus, mas de Deus. Não, isso é outro assunto. Jesus já falava, né? Amai o teu Deus sobre todas as coisas. E o teu próximo como a ti mesmo. Olha o que ele fala. É que a gente... Não, pegou, não Para nem analisar né? né? Não pegou. Por que Deus sobre todas as coisas? Porque o que é Deus? Deus não é tudo. Deus sou eu, Deus é você, Deus é o inseto, Deus é as baratas que a mulherada não gosta, né? <laughs> Deus é as moléculas, Deus é as anêmona Deus é o vírus da Covid, né? Por quê? Porque Ele é o todo. Não dá para separar. Né? Ele é o todo, é, é tudo. Então eu tenho que respeitar e amar tudo. Simples assim. É lógico que dentro da minha infantilidade, algumas coisas não dá ainda. Né? Que nem nós estamos falando da carne, né? do uhum. que matar o. para o ritual e matar para comer. Teoricamente, não deveríamos. Tanto não deveríamos que os mundos. Não deveríamos nenhum dos dois, né? Dos dois, exatamente. E, eu, ou seja, no mundo, né? no mundo já ditoso, né? o não mundo já regenerado já não tem mais isso. Já não existe então, o, o... Ou seja, é, o regenerado ainda não, né? Porque o regenerado, ele prevalece o bem. Mas o mal, não esse mal que nós estamos vivendo hoje, é porque o mal também não existe. Eu falo então, mesmo, mesmo a gente chegando num mundo de regeneração, saindo de provas e expiações, é, o mundo ainda não vai ser não. um não. mundo de ditoso. Vai ter não. dificuldades. Isso. Porque e não na... tem uma data certa para. Pra... Não, não tem data. Isso de, de Chico falou de 2006... É... 57, né? Isso aí é uma probabilidade é, uma, é, é mais ou menos assim, vou dar um exemplo é, Você vai se formar Em 2022, por exemplo Não é uma probabilidade? Isso uhum. não fica de DP Você vai se formar o quê? Quando você resolver as suas DP Se você tiver 4 DP 23, 24, 25 23, Você tá com 40 anos ainda com DP oh, a gente tava, é, eu e o Kaique Vendo para tirar umas fotos Na praia tal, né? e falando, ah, vamos ver que horas que vai ser o pôr do sol ah hoje vai ser seis e quarenta não vai ser seis e quarenta é. É, é, é não vê, é, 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 um, é uma faixa é, é uma, uma faixa, faixa né também. não é exatamente é né? exatamente porque o que acontece existe uma assim os apócrifos né que é uma é, os apócrifos é tudo aquilo que está fora da, da, da codificação que a gente está estudando, e só a espiritualidade que pode nos trazer. De que quando Jesus, porque Jesus ia desencarnar, com a idade que ele desencarnou, com 30 anos, com 40 anos, aí depende do, depois o que aconteceria. Mas quando chegou aquele momento em que Pilatos, né, é, assim comovido com aquele homem, foi meu Deus, eu não estou entendendo nada. Como assim, né? Cara, o cara não fez nada. O, o cara, cara não tem culpa nenhuma. O cara fala de amor, não, não entendi isso. O cara, viu contra as leis nossas, porque nossa é olho por olho dentro por dentro. O cara não, falou assim, bater uma face da outra. Cara, o cara tá doido, né? Para ele, assim, Jesus era doido. Fala assim, pô, bater uma face da outra. Cara, antigamente era, né? O bicho não pegava. De repente, você fala assim, ele barbais ou Jesus pegou um criminoso, porque ele não era revolucionário. Ele era um criminoso, né? Ele já tinha. E Roma queria que ele morresse, né? Mas não podia matar. Então, o que aconteceu? Eu falo assim: Barrabás ou é Jesus? Nós escolhemos Barrabás. Nós, todos nós, o que estamos aqui o que está na espiritualidade. Porque aqui na espiritualidade a gente está conectado. Desencarnou, mas continua. A minha vibração, o meu modo de ser da eh, espiritualidade, estou contribuindo para a Terra. Nós não somos assim? Não vivemos numa nuvem de espírito que nos acompanha? Não é assim? automaticamente nós estamos influenciando o planeta na espiritualidade. Se ali, se ali, é, nós tivéssemos escolhido Jesus, nós venceríamos, nós, a, a, cresceríamos 600 anos. Hoje nós seria 2021, né, mas com 600 anos de tecnologia, de moral, de evolução, né? E talvez já fôssemos até um mundo de todos. É porque em assim, três anos de de atitude assim, digamos, mais ostensiva de Jesus, a gente tem tanto material para é? isso tudo. Imagina Se já... ele tivesse morrido ali de nome é... natural. E a... de... Não, ele... e a decisão que nós tomamos, né? Nós... Porque assim, ainda, ainda tem duas situações: crer, aderir, converter. O crer. Calma é fala de novo: crer? crer, aderir e converter. São três situações do espírito, não é do religioso. O crente, Aí, tu, fala, tu fala assim: não, crente, não, eu não sou crente. O crente é o cara da é, Universal, do Ibacedo, eu sou espírita, não. Você crente não crê. É que é. Então nós tribalizamos a religião. O meu okay. Jesus é melhor que o seu. O é, meu Jesus. Deus é melhor que o seu. O Deus do crente não é o do espírita, não é do Banda, não é do Gandomblé. E não tô falando de nome tô falando do Deus mesmo eu botei numa gaiola né eu tribalizei o meu Deus Jesus é a mesma coisa o Jesus do crente é do crente do né o do, do Espírito é outro né o do crente ele grita e do, nós a gente né somos falo baixinho não né? então a gente crê só que o crente uma hora ele tá como ele tá o crente ele busca o crente aquela pessoa que tá tá crente em alguma coisa eu creio que essa caneca é bacana aí eu Compro a careca de você e começa a usar, e eu percebo, cara, mas ela é muito pesada. Eu acho que eu devia ter comprado de plástico. Então, eu deixei de crédito de vidro para de plástico. Então. Eu oscilo a pessoa que é crente, ela oscila em tudo. Não tô falando em religião, em Entendi. tudo na vida, né? Eu creio que a, é, a minha esposa acreditou que eu era o, o príncipe dela. ela Tá beijando até hoje, eu continuo sendo sapo ainda. <laughs> Não mudou, Não mudou coitada. É uma boa, entendeu? Essa já tá no céu, Aqui é nem a Lívia, né? Lívia sobe. Então, o que acontece? Esse é o crente, né? O crente ele crê, aí ele adere. Pô, bacana, eu aderi. Então ele começa a defender a, a filosofia dele. Como se fosse o, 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 o Paulo de Tarso. Sim. Né? Antes ele defendia cunhas e dentes uma, uma visão. Já Tarso já Paulo de Tarso é o um exemplo da conversão. Ah. Ele é um convertido. Entendi. Porque aquele... me antecipei aí, né? É... Não, mas. <laughs> Não, foi bacana que você falou. É a dúvida que muitas têm, pessoas têm. Porque, na realidade, quando você adere. Né? O que que acontece? Você começa a falar de Jesus, Jesus pra cá, Jesus pra lá. Você dá exemplos de Jesus, mas você não faz. Mas não vive, não vivencia. Eu aderi a ele, mas ainda não estou pronto para vivenciar. Né? E então, isso tem até no espiritismo, né? No espiritismo, tem em todo lugar, cara. Tem dirigentes, tem é, é, pessoal de, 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 de instituições grandes que falam, aderem, lutam, defendem, mas pessoalmente não faz e dentro da casa. E pode ter ateu mais, é, mais moralmente alinhado com Sim. as propostas de Cristo, Sim. ainda que não exteriorize exatamente você falou tudo tem uma hoje eu estava ouvindo uma palestra do Paulo César Farcoso, que eu tenho, um, eu tenho uma admiração por esse homem ele cara sem quem quem puder ver ele é um médico né ele esteve conosco eu já sou fã dele há muitos anos é Paulo César fracoso ele é uma pessoa maravilhosa maravilhosa e eu estava ouvindo hoje uma palestra dele quando eu vinha para cá e ele disse o seguinte que ele é um médico veja bem ele é um médico e ele é ele Praticamente quase está se convertido, né? Quase um, um Paulo, né? A gente não é porque. Mas eu até acredito que ele está no caminho. Ele é uma pessoa super. Mas ele vive o quê? No meio dos médicos. E não tem gente mais cética do que médico, né? A, apesar que a, a gente reconhece que a, já avançou muito, né? Hoje nós hum. temos vários médicos que. Tem, nós temos a Federação Espírita, e a AME. A AME, exatamente. A, é a Associação Médica Espírita. Então, nós temos vários médicos que já estão aderindo, né? Ah, Jesus, ele está comentando que é, havia no, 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 um grupo de, de, de médicos né? que tinha um médico lá que ele já tinha feito mais de 15 mil operações já tinha salvado não sei quantas mil pessoas e fazia parte do grupo dele aí ele comentou com ele, comentou com ele assim poxa que bacana, você é espírita? Eu falei, não, não, não. O teu, não acredito em Deus aí ele levou um choque porque o cara era bonérrimo o cara fazia operação de graça caríssima punha pô... do seu bolso e ele como tem muito ele é médio extensivo né ele conversa com a espiritualidade né? então ele ficou abismado aí o um amigo dele falou assim tu tá abismado que o que um amigo espiritual né é falou assim, mas como tá amigo cara o cara faz tudo isso meu amigo não mexe com ele Sabe por quê? Esse cara ele tem um grau de evolução imenso. Que apesar de ele dizer ser ateu, não ter vínculo nenhum religioso, ele é um muito mais cristão do que muitas pessoas que se dizem. Porque não é o que você diz, ou seja, não é o que sai pela boca. Né? Não é o que entra pela boca, é o que sai pela boca. É, então muitas vezes quando você fala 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 mas você vai ver você não pratica outro dia outro dia, essa essa semana passada eu estava conversando com uma pessoa que ela falou sobre o anticristo não porque eu ela até, eu vou até comentar mas não, não, eu não tenho nada assim não tenho nenhuma opinião a respeito disso que ela disse que o papa atual é um anticristo né por, por atitude dele então o que eu falei eu também sou se como assim? Você é da espírita? Eu falei, você sabe que é serante alguma coisa é aquele que não pratica o que? Né? Todos nós somos, cara. É que a igreja criou então, a figura de um homem, né, que vai destruir a humanidade. Nós estamos nos destruindo. Eu me destruo quando eu começo a ter raiva de alguém. Eu me destruo quando eu começo a ter indignação de alguém. Eu me destruo quando eu começo a desrespeitar uma pessoa. Porque com isso, com esses sentimentos contrapostos, por, quê? por que contrapostos? Nós somos o quê? A imagem e semelhança de Deus, não somos? Eu não estou falando de religião. Estou falando de criação. Então nós somos maravilhosos. Deus não é maravilhoso? Deus não é bondoso? Ele não é solidário? Ele não é fraterno? Não é amoroso? Então eu sou. Ponto. Porque isso eu me converti. Me converti a essa. Crença né essa é a filosofia, mas eu não estou Por que eu não estou porque eu estou sobre uns um escombros de lixo tóxicos emocionais, então o meu orgulho começa a sufocar o que eu sou a minha vaidade também e eu me torno sufocado e toda pessoa sufocada grita ou chora, quem grita e agride pessoas, quem grita. Ofende pessoas. Quem grita, se impõe perante pessoas. Quem grita é orgulhoso, é vaidoso, é arrogante, é prepotente. Esse. E os que choram, se deprimem. Entendeu? São deprimidos, tristonhos. Têm tem sentimento de, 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 assim, de impotência. Né? Perfeito. Então... O que, que é a, de a depressão? Né? Você perguntou para mim. É. A depressão é a desvalorização pessoal. É o afastamento do comprometimento da, da minha reencarnação. Porque quando eu vim, quando eu reencarnei, eu vim com um projeto reencarnatório, não é para o meu pai, não é que não comentei. Não é para meu pai, não é para minha mãe, não é para o meu marido, não é para as instituições de auxílio. Divaldo Franco, Chico Xavier. A missão deles era com eles. De se tornarem cada vez melhores para com isso se conectar ainda mais com a sua essência. Por, por que que eu estou falando isso? Porque quando Kardec, olha só, qual é a missão de Kardec? Todo mundo vai falar assim: "Ah, ser o codificador dos espíritos", não é? Perfeito. Mas quando ele perguntou assim para Zéfero, né, que é o seu mentor, quando ele ficou assustado, falou que eu tenho que fazer tudo isso, eu vou mudar a humanidade. Jesus mandou, que ele tinha esquecido né? o véu de esquecimento, ele esqueceu tudo que trabalhou na espiritualidade. Já né? tinha planejado tudo antes disso. De... Já tinha, né? E teve um encontro com, a, com, a, com as grandes potências, né? Até o próprio Napoleão, né? ele, ele tava, na época, estava encarnado em desdobramento, se foi nessa reunião e, e, o, e o, no, o espírito, na época, Jesus, né? que, tava, que falava em nome de Jesus, falou assim, oh, Napoleão, é o seguinte, cara. Olha aí, ó. Tá chegando o John né? Que era o, o antigo. Né? Ele tinha morrido antes como o John Hur. Falou assim: ó, vai, vai reencarnar. E aí? O que tu tinha que fazer, tu não fez. Só arrumou confusão, briga, ganância, desassociou a igreja, que ele fez uma bagunça danada, né? E aí? Como é que fica o cara agora para reencarnar? Ele se sente, né? Assim. Né, e tenta dar uma consertada. Ele já sabia disso, Kardec. Só que quando encarna, o que acontece? Você esquece. Porque era uma prova para ele. Entendeu? Uhum. Porque, se não fosse assim, ele lembraria de tudo. Se ele fosse diferenciado, que Jesus falou: Eu não vim mudar a lei. Né? Então, se ele fosse uma pessoa tão diferenciada assim, o que aconteceria? Ele lembrava de tudo: Ah, vou fazer isso, fazer aquilo. Outro. Não, ele é uma prova para você, Kardec, né? É uma prova para você. Aí ele reencarna. Aí ele chega no momento quando ele vê aquele negócio, meu Deus do céu, é muito tanto coisa... que ele começa até tarde, né, na a, a codificação assim da é, existência é, é. física dele. Ele, primeiro ele lançou muita obra pedagógica sem sem um cunho assim religioso ou do, isso, isso. Do, das obras do, do estudo da, da e ele da mesmo, ó, e ele mesmo tem é isso é isso que é, os estudiosos não percebem. Você falou bem, foi boa percepção sua. E ele mesmo tinha dúvida. Ao ponto dele de foi nas mesas girantes, mas ele ainda não acreditava. Né? Teve vários testes, botaram o toco no chão para ver se não era alguém que entrava e tal. Entendeu? Então, para você ver, esse, ele, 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 ou seja, porque era um direito dele. Ele podia fazer, assim: eu não quero. Podia. Todos nós podemos. É o nosso livre-arbítrio. Tanto viu? que ele questiona, né? Ele questiona, acho que no livro dos Espíritos no livro dos Espíritos, não sei em qual que ele pergunta se ele falhar, né? É isso que eu ia falar agora. Ele chega para Zéfiro e fala assim: e se eu falhar? O Zéfiro, ele achou, eu acho que ele achou assim: não, nós vamos trabalhar para você nunca falhar, estaremos no teu lado. Ele não, meu amigo, se você falhar, outro virá do teu lugar. Vai fazer o que você não conseguiu fazer. A tua a obra é muito maior do que você e eu. tá me entendendo? Então, isso é uma missão da codificação ou uma missão pessoal? Se eu desistisse, eu ia falhar a minha missão. Entende? E segundo o Geraldinho nos conta, que Chico Xavier falou que tinha 57 outros encarnados que iriam, é, poderiam, teriam condições de substituí-los em ordem, né? Assim, também com opção. Entendeu? Então é para isso que a gente entende. A nossa reencarnação não são trilhos, são trilhas. Perfeito. Entendeu? A gente pode mudar a qualquer momento. Qualquer hora. Então tá, então vamos supor, a pessoa veio com uma missão, nada missionário para a humanidade, uma missão ali mais Sim. pessoal. É. E ao se afastar daquilo que ela própria elaborou junto com os benfeitores na espiritualidade, ela se sente ali deprimida por estar tá fugindo do, do programa. Aí vamos supor, quem tá acompanhando fala assim, meu, mas e agora? Eu não sei o que eu tenho que fazer. É... Tem que consultar um médium, tem que. O que fazer? reencontrar aquele que ela falou que viria que Jesus se conectar com Jesus como na evangélica, na católica, na espírita ou com ela mesmo porque Jesus não está nas instituições a gente vai lá mas ele está aqui ele está em cada um de nós ele está em nosso templo né o que, que ele falou onde houver um grupo de pessoas uma ele fala duas mas eu acredito que uma né? A minha, eu já muda um pouquinho. Uma pessoa, eu estou com você, cara. O que você precisar. E o que a gente, a gente vê às vezes na PNL falar, meu, pensou, já tem. Nós somos deuses. Quem falou isso foi Jesus? Pode. Olha, Jesus falou duas coisas, né? Que nem eu falei: uma, amar o teu Deus, como tu, sobretudo, né? E amar o teu próximo como a ti mesmo. Então, olha só, amar o teu próximo contigo. Eu amar eu primeiro, depois o de meu próximo. Porque se eu não souber que é amor, como é que eu vou amar alguém, cara? Se eu não me amo, cara, se eu não me amo, quero que os outros me. Esse é o nosso problema, nosso, que eu também me coloco nisso. Nossa. Eu querer que você me ame, cara, se eu não me amo. Eu quero que você preencha um vazio que eu tô criando. Você tá entendendo? A gente deposita expectativa no outro, né? Né? Aí se frustra. Por quê? Porque o outro está preocupado com o quê? Empreencheu dele, cara. Tá, eu vou preencher. primeiro. Deixa eu preencher o meu primeiro, depois eu preencho o teu. E por que isso não é egoísmo? Não, não é egoísmo. É egoísmo você tirar do, ou não repartir o que você tem excesso. Perfeito. Agora você não pode tirar de você uma coisa que você não tem ou você está deficiente. Perfeito. Entendeu como é que eu vou é assim acontece muito isso principalmente na, na com as mulheres né os homens também mas mais as mulheres as mães as mães se anulam uma encarnação inteira por causa dos filhos e no final o que acontece a negação dos filhos o abandono do lar o abandono da mãe e aí o filho vai ser castigado a mãe vai ser vai chegar no, no, no céu. Olha, ela se coitadinha, ela sofreu tanto, tanto. Com certeza está no céu. Não, não vai estar tá no céu, não. Ela vai estar tá sofrendo. Que quando ela desencarnar, ela, o que, que ela construiu para ela? Né? Mas não é que ela esteja desamparada. Veja bem, Deus, as forças que regem o universo, os nossos amigos espirituais, jamais nos desamparam jamais. O André Luiz não foi desamparado pela mãe. Mas o que, que acontece? Eu preciso caminhar com as minhas pernas. Quando os nossos filhos recém-nascidos, após gatinharem, se erguem, a gente até segura no braço. Mas quem é que anda? Eles caem, você levanta. Eles caem, você levanta. Mas se você colocar eles. Com a mão fazer assim, ó. O que, que vai acontecer? Tu vai atrofiar a criança, não vai? Ela tem que se desenvolver por si mesma, né? O maior exemplo é o casulo da borboleta. Se você pegar a lagarta, né? Essa metamorfose, você cortar, já foi feito esse Se você cortar o casula, a borboleta morre de imediato porque a luta dela e sair do casulo é o que faz da força para ela poder voar. Se você fizer isso, ela não fortalece as asas, como ela não tem mais, não se alimenta mais, ela deixa de ser uma lagarta. Ela agora vai se alimentar do pólen, né, da, do suco do pólen, ela vai morrer de fome, entende? Então é isso que nós temos que entender, né? Eu tenho que cuidar de mim. Não estou é, não falando egoísmo. Não. Eu, eu, egoísmo é outra coisa. Egoísmo é você tirar dos outros, né? porque na realidade, o egoísta faz isso. Ele tira. É uma coisa para repartir. Então eu pego, eu tiro das pessoas. É diferente. Agora eu cuidar de mim, eu reencarnei para isso, para cuidar acho de que mim. Que o Haroldo ele fala, acho que ilustra bem isso. Que ele fala assim que quando está no avião o pessoal chega, era o moço fala assim, né? fala, né? É máscaras de óculos dizendo cairão. Isso. Primeiro coloca em si mesmo e depois auxilia o outro. Isso. Porque é a gente só consegue ser útil para o outro se a gente estiver bem, né? Não é verdade? Ah, ah, mas e meu filho? Meu, Põe no teu filho tu vai morrer. E aí, como é que faz? Ele vai se virar como? Se você, se você ainda não fiz, não completou o trajeto dele. Agora, você estando bem, eu costumo dar um exemplo também assim, mais ou menos assim. Se eu não sei nadar, eu estou com um barco. O tá, Os dois ó, eu vou até. Três filhos meus, a minha mãe, né? E o, o, meu, o meu marido. Os quatro não sabem nadar. Eu também não. Aí eles caem dentro d'água. Por um motivo qualquer, escola Os quatro caíram, eu fico só eu dentro do barco. O que acontece? Se eu pular, ó, eles caindo na água. Eu, eu, eu tô com, Os amigos sabem que me conhecem, eu estou enlouquecendo a ideia, eu brinco que eu enlouqueço a ideia. Se eles querem na água, é o projeto reencarnatório deles. Chegou o momento deles, é o projeto reencarnatório, porque na, o acaso não existe. A gente sabe a, por mais duro que a gente aceita, mas o acaso não existe. Agora, se eu pular, o que acontece? O que, que é isso? Suicídio. Involuntário, não é? mais suicídio. Porque eu sei que eu vou morrer, cara. Eu não sei nada. Então deixa eu te fazer uma, uma pergunta que vai de encontro a isso. É, surgiu aí o tema novamente, né, do, do, de algo que escanda, escandalizou o Brasil, né, da, da Boate Kiss, né, então é, chocou muita gente, tá à tona agora de novo porque retomar os julgamentos, né, e naquele caso a Boate Kiss, naquele caso que estavam todos ali, tinham que estar lá, era um, tava planejado, aqueles que Tentaram ajudar e, e. E também desencarnaram. Tá, tem todo um processo. É, é, é o famoso desencarne coletivo. Desencarne coletivo. É, é, alguns casos, é assim, eu, eu não lembro agora se foi Chico Xavier que eu vi falando sobre isso, ou se foi o Geraldo que conviu com Chico Xavier. Um, um grande um grande contingente da Kins da, da morreu, não por causa do fogo, morreu sufocado com gás. Você sabe disso, né? A fumaça, né? A fumaça matou. <laughs> muitos deles eram, eram não eram judeus era aqueles é, não não os assim não os nazistas em si assim os, os comandantes mas os policiais os, os soldados né certo. que é, abriam e puxavam porque muitos deles é isso é, é o desencarne coletivo ele tem todo uma, um processo também teve o do joelma ali naquele naquele coisa também teve do, é, ligados ao joelma Tá, espíritos ligados ao Joel. O, eu não, não tô lembrando agora. Talvez se entrar na internet, bote que Chico Xavier, eu acho que. Ah, então assim, vamos supor, é, é, é reúnem-se ali é, de forma mag, magnética, assim, isso, né? Isso, Lei isso. da atração. A palavra é essa. Pessoas, espíritos sim que tenham o mesmo débito isso, parecido. Isso, então, isso, pode isso. ser pessoas do, do Joel, uma pode, da, da época da, dos nazistas. Sim. Pode ser até. Holocausto? É, Holocausto. É. Então, que, que tinham esse esse compromisso compromisso isso, de, de desencarnar isso. daquela forma. Isso. A, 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 o desencarne coletivo tem tudo a ver com isso. É, necessariamente não precisa ver de um planeta, não precisa ser do mesmo é, país, e pode ser até antigo. Ele pode ser um, um espírito que, que é, foi reencarnado há 300, 400, 500 anos atrás, que naquele momento precisava passar por isso. Né, incendiou, por exemplo, incendiou é, aldeias, né, e de repente precisava passar por esse período. Né. A gente pede desculpa, eu sei que tem pais né, que vão ficar até chocado com isso. Não que isso seja um desmérito do Espírito, que é algo que está comprometido. Às vezes o próprio Espírito pede, né? Não pede, exatamente. A, Alguns, um peso na consciência. A né? maioria, viu? a grande maioria, porque, sabe, o, o meu amigo Éder, o, o nosso maior juiz... O nosso maior algoz é o nosso sentimento de culpa e de remorso. Esses dois, quem julga nós não é Deus, não é Jesus. Aquele é, tribunal que o pessoal fala, que senta, vem. Juízo final, juízo. Aqueles dia que, dia. que eu devo na espiritualidade, eles sentam, fala, culpado, isso é conversa fiada. O que, o que nos consome é o remorso, cara. Eu, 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 eu tenho certeza que os seus, os, seus, os seus internautas, nenhum deles teve remorso, mas eu já tive. Remorso é um negócio que destrói, cara. Sabe por quê? Porque o que acontece? A pessoa te perdoa, você não. Você pede perdão, ela... às vezes você pede perdão para uma pessoa de algo que você acha que você fez, está te consumindo. Você fala assim: me perdoa, do que isso? Ah, cara, não estou lembrado disso, não. Fiz, lembra? Não. É mesmo? Não, mas deixa para lá. E o cara volta para a vida dele. Eu não consigo voltar pra... Eu continuo ainda me remoendo. Eu não devia ter feito isso. Não devia ter feito aquilo. Por que, perdão? Por que isso acontece? Porque eu trago as reminiscências, Éder. Coisas que isso vem do meu passado, que eu vinha fazendo, vinha fazendo e eu prometi nesta reencarnação, eu não vou fazer. Então tem erro que a gente pode estar cometendo há 10 encarnações. sim a maioria no... dos nossos erros é reminiscências aqueles que são cristalizados pessoas que são... não muda e fala assim, eu sou assim acabou quer gostar de mim gosta de mim. deixa eu te perguntar então vamos supor eu estou numa encarnação eu fiz o um mal para alguém e aquela pessoa desencarnou não tem como eu pedir perdão nem reparar o erro direto com aquele a minha encarnação está perdida ou ainda tenho algo a a fazer que, que equilibre, que, que pague esse débito. A encarnação nunca tá perdida. Mesmo que aquele que você fez muito mal, desencarnou, nunca tá perdida. Porque é mais ou menos assim, eu brinco, eu, uh, depois vai uh, dar o cachê para ti. A Casa Bahia. <laughs> tu tem 10 carneis da Casa Bahia. Tá? Então é assim: você. Usa, a gente compra por compulsão, né? Então eu tenho 10 carneiras. Eu falo, caramba! Não vou conseguir pagar os 10, não? Que que eu, aí você calcula. Eu vou pagar assim, ó, vou pagar esse aqui que é o maior. Se sobrar, eu pago esse. Os outros vão esperar. Ou então você fala assim: eu vou pagar esses quatro aqui que é menor, os maiores. Eu vou, de quem é a decisão? Não é sua? O bônus é seu. né é o que a gente encara: a gente cara com o bônus. Olha, tu tem um fluido vital que vai até tal, tal idade. Se você fizer uma coisinha a mais, nós te damos um, uma reservinha para você dar uma estendida. Mas se tu gastar mal gasto, vai, vai para o meio do caminho. Aí você decide o que você vai fazer. É o bônus, né? O, o, minha grana. aí eu vou pagar esse aqui. Aí, só que às vezes, o que, que eu faço? Além de não pagar os 10, eu compro mais coisa, eu fico devendo 11. Então, nessa encarnação que eu deveria diminuir, a famosa parábola do talento. Um talento, né? Enterra os talentos, talento. né? não multiplica. Sim entendeu só que ali é uma simbologia da época né na realidade não seria multiplicar eliminar o talento é o, o compromisso que você tem com Deus né se assim, você tem um talento tu tem esse compromisso comigo né dois talentos tu tem compromisso comigo então trazendo isso para essa transição né da migração de espíritos nós né em espíritos que estamos tendo várias oportunidades não estamos evoluindo já não iremos mais reencarnar nesse mundo de prova e expiação? Não, nós estamos evoluindo muito, todos, até Mas mesmo... tem aqueles espíritos estacionários. Então, até então, sabe o que acontece? O espírito ele nunca estaciona, nunca, dito pelo próprio livro dos espíritos. Certo. Ele não estaciona. Mas o que que acontece? É, é mais ou menos assim. Para ficar vou falar bem forte para só entender. Tem um cara, na minha outra encarnação, eu matava Olha o Castanho, eu não gosto. Pa, Só porque tu tem esse olho claro aí, né? É, não gosto. <laughs> Pá, é. Aí, acho que esse, acho, acho que ele olhou para minha mulher. Pa. Então eu matava assim, três por quatro. Eu vou para espiritualidade, passo, é, aprendo de algum jeito ou pela dor, ou sofrimento, não sei o que, angústia. Aí eu fico lá nos umbrais da vida. Aí de repente o, o plano espiritual fala: esse cara tem uma, tem uma esperançazinha. Vamos dar uma oportunidade para ele. Aí quando ele tá sofrendo, ele não aguenta mais, só come a ajudar e chama ele, ó, tá acontecendo isso, sei isso, isso. Ó, você pode ter outra oportunidade. Tu vai passar por um monte de provas, ou seja, vão te provocar pra caramba, porque vai ser colocado em locais que provoca, porque é a prova nossa. Os egoístas estão no meio dos egoístas. Os orgulhosos estão no meio dos orgulhosos. A ser tentado naquilo. Entendeu? Porque pô, não é prova. Não é assim na escola, você, quando vai para a escola, fala assim: a professora fala assim. Hoje eu tenho mais isso, né? Mas na minha época é assim: ó, amanhã tem prova, estuda, hein? Eu estudava ou não? Eu que sabe. Quando chegava na hora da prova, que ela fala assim: guarda a caneta, né? guarda a borracha e não tem conversa. Não olha nem para o lado, é assim? Você tem que se virar? Mas professor, isso é problema seu. Professora, que... não sei. Não é assim, e quando cara? era a prova, surpresa ainda, hein? Não é? Não é assim, <laughs> era pior, passei né? Pode ser por isso, né? Entendeu? Então, é a prova, cara. Aí ele vem e reencarna. O que, que acontece? Ele vai passar pela prova. Vai reencarnar no meio de bandido, não sei o que, seu que lá, ou então, né? Duro, que aí tem que roubar, acha que tem que roubar, porque a sociedade é, é injustiçada pela sociedade, ainda vem a Zong diz que ele é mesmo, que coitado do bandido, né? Que, que, e com isso eles criam um compromisso. Essas pessoas que fazem isso são cúmplices. Vão responder pelo que estão fazendo. Aí. Então, Cria o compromisso, só que aí Como ele tem isso nele que Lembra dos sentimentos contrapostos que eu falei? Isso, é, explica melhor os sentimentos contrapostos então, Porque assim, qual é o projeto Reencarnatório dele? Que ele prometeu lá em espiritualidade Após 100, 200 anos era, Nesse caso era só não matar ninguém Né? Então ele vai segurando 15 anos, que ele já começou a matar com 8 com 10 15 anos, 16 anos E a prova vai aumentando, né? Porque é, não é assim? A nossa prova não é assim? Perfeito. primeiro ano é, é, é mais ou menos fácil, segundo ano, já é meio complicado. Terceiro ano é assim, funciona colégio? Uhum. aumentando, aumentando. Aí, com 20 anos, ele pega um cara, casca de ferida e tal, é, pá! Ele mata. O que, que ele fez? Ele trouxe toda a sua reminiscência. É como se jogasse um, abrisse uma, uma orçapão e despejasse. Aí cria aquele sentimento contraposto. O sentimento contraposto, tanto pode ser assim: Meu Deus, o que foi que eu fiz? Caramba, ai, meu Deus do céu, ó, dia, ó, vida, eu do azão, não posso. Ou pode ser assim: Tá, comigo não tem pensando Pensa que quê? Quem pensa que ele é? Eu só ninguém pode ir comigo, eu sou caro. Aí vem tudo aquilo. Só que tem um detalhe: Como ele passou um período sem matar, na outra encarnação ele matou cem. Nessa, ele vai matar 50. Então ele não evoluiu? Por isso que o espírito nunca regride, ele sempre evolui. Só que os nossos passos podem ser salto quânticos, depende do seu esforço, ou arrastar de chinelo, que nem eu costumo dizer. Eu saio do lugar, mas eu arrasto tão pouco que é milímetro, fica imperceptível. Mas ninguém fica estacionado. Então, essa mudança de, pró, de, de provas e expiações para mundo de regeneração. Já teve também a mudança de primitivo para provas e expiações. Isso. É uma mudança dos mesmos espíritos ou esses espíritos a migram? Grande, a grande, migram? Migram. Então, a... aqueles que não estão não acompanhando a evolução isso, podem ir para outros, outros mundos. Por exemplo, hoje nós temos quase 7,8 ponto... bilhões de espíritos encarnados é o que nós temos hoje. Na psicosfera, segundo Emmanuel, quase 25 ou 27 bilhões de espíritos se preparando para reencarnar. Porque quando você vem de outro mundo, não é tipo assim, ah, chegou, boba! Seja bem-vindo, meu amigo. Vai para não é assim que funciona, não, cara. Por que, que não é assim? Você vem de uma dimensão diferente, de um planeta cuja atração gravitacional é outra, a pressão atmosférica é outra. Então, o teu corpo físico, o teu escafandro não está pronto para... O espírito não, o espírito ele não tem forma, ele não tem sexo, não é assim? Ele cria um corpo mental que é o que vai manipular o perispírito, que o perispírito manipula o corpo físico, é nessa sequência, não é? Okay. Então, o perispírito ele absorve o que? O fluido vital, que é o planeta que fornece... E o fluido cósmico universal, que com essa função, fusão eletromagnética, você manipula o corpo, cria a vida e funciona. Mas sem o fluido vital, ele não vive. E sem o fluido universal também não. Porém, os laboratórios, quando um espírito chega, que tem os capelinos, né? já ouviu falar neles, os hindus, é, os espíritos, os primeiros que vieram foram os hindus, depois os egípcios, os hebreus e por fim os encriqueiros arianos. Que né? os arianos são aqueles que, que tipo assim, ó, meu, perdi meu paraíso, vou fazer um aqui. Não importa como. Então são os mais guerreiros. Então um... eles estavam num mundo mais avançado Sim, já, e, é... e vieram para a Terra. É, porque já lá já estavam, já estavam no processo, que nem nós aqui, só que um pouco mais avançado, no processo regenerativo. E eram muito inteligentes. Muito inteligentes, são, né? Muito inteligentes. Só que moralmente, cara, porque você, a inteligência, que eu disse lá no começo, é o primeiro processo do ser humano. Porque através da inteligência, que é a razão, você vai falar assim: devo ou não devo fazer. Porque eu, eu, eu tenho uma amiga minha, que é o Bene Coquito é amada do. A Letícia, amada do meu querido amigo Benicoquito, Coquito, ela é advogada, diz assim: a minha ignorância me protege que é uma realidade. Enquanto eu não souber, tô sendo protegido. Agora, Olha, eu erro a primeira vez, eu não sabia. Por isso que diz, é muito será cobrado, a quem muito for dado. É. Que eu não sei de nada. Aí eu erro. Tu me chama a atenção. Ô, pô, isso não se faz. É por quê? Por isso, por isso. Caramba, é mesmo? Tá bom, não vou fazer mais. Você já não sabe? E hum. se fizer de novo? Sabia. Você vai ter que ser cobrado por isso. Pela tua própria consciência. Pela própria consciência. Porque eu já sabia que aquilo... Eu, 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 eu descobri o mal que eu te fiz ou o mal que eu me fiz. Então, de alguma maneira, eu prejudiquei alguém. Ou você, eu me prejudiquei. E, automaticamente, amar o teu Deus sobre todas as coisas e o teu próximo com a ti mesmo. Então, eu estou deixando... Quando eu começo a me prejudicar me destruir o meu sentimento contraposto porque a minha essência me diz o seguinte que a, o ser mais importante do universo é você você tem que cuidar de você você tem que ser uma pessoa melhor você é a luz do universo né? você é amor você é fraternidade isso sou eu falou para mim quando eu faço algo que não é o que eu sei não é o que eu acredito, é o que eu sei que eu sou. Eu tô me ferindo, eu tô me flagelizando. Já viu aquelas pessoas que é, têm depressão tão forte, que se autoflagelam? Sim, sim. Essas pessoas, isso, enquanto eu corto aqui, eu esqueço essa dor aqui. Entendeu? Interessante. É uma, é, é uma, é uma reação. É uma reação. E o suicida, ele não quer se matar. Tanto é que quando desencarna, fala: Meu Deus, o que foi que eu fiz? Ele quer matar a dor. Ele não quer tirar a vida, a própria vida. Porque ele ama. Ele ama o pai, ele ama é a mãe, ama é o marido, ama é é a filha, ama é o filho. Você está entendendo? E tem acontecido muito isso de, de jovens que se cortam sim, se, e para uma mãe, para um familiar próximo que está vivenciando essa situação, ver o filho, ver a filha ali, o jovem. Né, porque o jovem aumentou muito né, o índice sim, de sim. depressão e suicídio em jovem. É, o que, que, o que, que pode ser feito? A primeira coisa é buscar auxílio psiquiátrico, que esse é um, já é um surto, e o surto é importante você já nesse buscar psiquiatra, porque assim, o primordial primordial é o reencontro com Deus, Com meu Deus, né? As igrejas, os templos, vamos falar os templos, né? Os templos é um local, é um portal. A palavra às vezes é, o pessoal, o ignóstico, né? falar muito do portal, mas é uma realidade. É um portal em que ali eu me lembro da minha essência. Eu volto para dentro de mim, né? A gente quando, pode reparar que a oração é assim, né? A gente faz assim, né? Então a gente traz Deus para dentro de mim. Lembra de Jesus, caramba! Você sente aquele arrepio, sente aquela energia, né? Ai, meu Deus, né? que bom você se conecta consigo mesmo. Porque ao me conectar comigo, eu estou me conectando com a minha essência, que é o Deus. Então, o que está é acontecendo com a juventude é que nós, os pais, os afastamos de Deus. Eu assumo isso, né? como espírita. Não, mas como assim? Tu não falava em Falo, Fala, faço o evangelho, eu faço... mas faltou eu falar a linguagem deles. Entendi. Eu quero falar a minha, só que a minha linguagem, né? A gente, até a semana ontem, tivemos uma reunião na família, a gente tem bastante, e foi um momento maravilhoso, porque a gente conseguiu. São três gerações, para quatro gerações, né? A minha filha, que tem 40 anos, a minha neta, que é mais. Eu tô com 66, né? Minha esposa também. A minha filha, com 40, a minha filha Amanda, minha esposa, Teomira, a gente chama de Lady A minha filha, com 40, né? O, o, o meu, a minha neta, que mais velha com 26, a Beatriz, a, o Bruno, né, com 22, que é o que é o, o do meio, e o, o Vitor, né, que está com 16 anos de idade. Então, são três gerações, né, são quatro gerações praticamente. São linguagens diferentes, só que eu erro, né, eu, eu, os, os pais erram quando querem falar a linguagem dele. O jovem, ele não vai ouvir, não adianta. E nós não queremos ouvir, você parou? Porque o jovem é jovem. Pô, meu jovem, você tem que fazer o que eu quero, porque eu sei o que é melhor. Eu sei sim o que é melhor para mim, mas não o que é melhor para ele. Então, quando eu imponho para o jovem algo, ele se afasta, porque ele não tem poder sobre mim. Eu sou o pai, sou a mãe, sou o avô. Então, ele recua. E às vezes é tão chato a minha conversa, a minha imposição, que eu caio por autismo emocional. Sabe o que é autismo emocional? Não. O dia inteiro. Uhum. Ah, uhum. Não dá atenção para. Porque esse é o universo que eu quero estar. Aqui eu tenho os avatares. Aqui eu sou quem eu quero ser. E eu me afasto do universo familiar que não me interessa, me incomoda. Não é o que eu queria ter. Entendeu? Eu Sim. não quero esse universo. Por isso que o jovem está tão conectado com isso. E nós também, viu? Porque vamos é, ser sinceros. Todo Quando... mundo já aderiu, né? Já aderiu. Por quê? Porque... E, e o que fazer, assim? Tem, tem, tem tido alguma prática, assim, que tem tido sucesso até dentro do espiritismo, de, de chegar nesse tem. jovem com a linguagem dele... Tem. Trazendo tem... de volta, né? Trazer, mas sem perder a essência, sem perder é. as bases, a... Não, as bases sempre existiram e sempre existirão, né? porque o jovem apesar de o jovem não estar tá conectado que nem com a mas se você olhar o jovem de hoje eles são muito amorosos são muito fraternos nós é que se afastamos dele não é eles que se afastam de nós somos nós que a nossa é, prepotência né a nossa arrogância de, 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 de se impor de se impor né mas eles têm esses espíritos são espíritos amorosíssimos é, São espíritos inteligentes, amorosos, fraternos, solidários, que reencarnaram na família para me ensinar a evoluir tecnologicamente, conhecimento, e eu ensiná-los a evoluir moralmente, amorosamente. Entende? Eles têm uma carência de amor, de afetividade muito grande. E eu tenho uma carência de é, digamos assim, extravasar a minha necessidade de conhecimento. Só que a gente não se conecta, porque dois bicudos não se beijam, né? Naquela história. Então eu começo a me impor. E ele também não quer saber, porque também quer se impor. É que são seres igualmente e diferentemente naquilo que se propuseram. Entendeu? Então, hoje nós temos a, o próprio a, da Sérgio José, nós temos um trabalho, o Benicoquito Coquito, que a gente falou, é, o Benicoquito e o Beninho. Inclusive, amanhã, é, amanhã ele vai estar conosco na live, o Beninho, né? É, é, é o filho do Beni Conquito. Ele é, faz parte da mocidade, como Bem, um todo, né? Ele dá um apoio. E hoje a linguagem já está se abrindo. Nós temos a Carol, acho que você conhece, né? As Meninas Espíritas? Perfeito, tem um, ela tem um canal. Amei. Então, a própria Carol tem um trabalho maravilhoso com o jovem. Uma linguagem, lógico, uma linguagem jovial, né? Mas dentro da doutrina. Eu também, quem. É, puder é, entrar nesse canal, a Carol, vocês vão gostar. É né? uma linguagem gostosa, menina muito simpática, muito doce, muito bacana. E ela traz uma linguagem para o jovem. Hoje, o próprio é, Maurício de Souza ele fez uma revista, O Evangelho, com a Tuba da Mônica. Perfeito. É, então, hoje, a gente sabe que o Evangelho no Lar é. é Pô, adulto é fácil, para molecada é cansativo, né? Você abrir o evangelho, falar e tal. Então, você pode pegar o evangelho, quem tem criança pequena, o do, do a turma da Mônica e mandar a criança ler. Entendeu? Sem engessar, né, aquele gesso, só Senhor, Pai, filho, é, A gente tem muito disso, né? Nós somos nós trazemos com nossas nossas reminiscências é, religiosas. No, no... Né? Fazendo evangelho com a minha filha, né? Ela tem cinco aninhos, eu falo: ah, filha, faz a prece". Aí ela "Papai do céu, muito obrigado, te amo, amém. Olha, <laughs> Mas, meu, melhor é mesmo que as minhas. Que isso? Falou tudo, né? Falou tudo em poucas então, palavras, é. né? Então, é, é isso que a gente precisa. Esse trabalho que você faz com a sua filha, que nós devemos ter feito, não fizemos, porque a gente impunha, né? Tinha aqui na Casa Espírita, tinha aqui na igreja, tinha que não sei o quê, o jovem não quer, o jovem é jovem, gente. Os jovens é jovem, que jovens quer curtir que eles falam, mas você pode fazer com que eles curtam com respeito, qual é o problema? Hoje você vê, por exemplo, é, tem, tem a Casa Espisa, o Anjo Gabriel de Santos, ele tem uma equipe de jovens que faz teatro, eles cantam, tem música, compõe canta É muito bacana o trabalho. É que a pandemia deu uma parada, mas eles tinham esse trabalho. Tem Serra do Amor. Eles fazem teatro, com os jovens, com as filhas da. Eu esqueci o nome dela agora. A filhinha dela, elas, elas visitam é, asilos e fazem um teatrinho e as crianças participam. Entendeu? Estão dentro da doutrina. Né? Dentro da doutrina, não é que o, a, o jovem tem que saber livro dos espíritos, eu, a Gênese, André Luiz. Cara, isso aí é com o tempo. Não vai dar para você fazer com que, que eles falam coisas Não, eles têm que estar tá integrados. Eles têm que se sentir parte daquilo. Nem que eles não falem nada. Mas eles têm que sentir parte do todo. Tem um, tem um teatrinho, eles participam, vão lá, corre, canta, entende? Para quê? Para que isso faça parte da vida deles. Né? Quando a gente começa a se afastar, querer impor... Impo Senta aí, fica quieto, não pode falar, não pode ser o quê? Não pode correr, não pode Podar, né A hora que eles se veem livre, eles caem fora. E o mundo aí não tem burocracia, né? Exatamente. É, o mundo uhum. Se você não cuidar do seu filho, o mundo cuida. É. E assim, do zero até os seis, sete anos, você educa. É difícil, muito difícil educar. Mas é quase que impossível reeducar. Porque dos 12, 13, 15, aí é o seguinte: para reeducar, só se eles quiserem. Tem que convencer. Eles podem até ficar calados não te responder. Mas não significa que eles vão fazer o que você quer. Perfeito. Né? Eles podem. Simplesmente mentir, falar que vai no lugar não vai, fazer uma coisa que não faz, de que não está fazendo, mas está. Porque já tem. Porque é, normalmente, dos 0 aos 7 anos, a reencarnação está iniciada. Né? Por que, que eu falo iniciada? Porque o cérebro está formado, o perispírito já tomou conta, né? o espírito já tomou completamente conta do seu corpo físico. Porque é o perispírito, ele, são, ele é celular também, as células são conectadas, e à medida que você desenvolve uma célula no corpo, é uma conexão, um fiozinho que se conecta. Né? Até o 7, já, você já está no processo reencarnatório. Aos 12 e 13 dessa faixa, a gente fala assim em média, né? cara 7 uhum. a, a gente fala 7, mas pode ser 6, 8, 9, depende de cada um. Né? Aos 12, ele está totalmente reencarnado, porque ele toma posse do seu caráter. Aí ninguém segura, cara. Porque se ele não tiver uma índole boa, se o pai não fez um trabalho bem feito, através da sua persona, tentando criar personalidade para depois ele confrontar o que o pai ensinou e o que a sociedade está dizendo, porque o caráter dele decidiu o que ele quer, se você. Aí ele vai ser o que ele é realmente. É que nem um oleiro. Eu costumo dizer que os pais são oleiros. Você pega um barro bom. É fácil de manipular, né? Você manipula, mas você tem que caprichar, tem que fazer um cursinho para melhorar a sua técnica. Agora, se você pega um barro ruim e fala assim: adeus, Deus me livre, eu não. não dá, esse barro não presta e joga no canto. É a mesma coisa, os filhos, cara. E a hora de manusear enquanto tá mole ainda, né? Exatamente. Enquanto tá mole, ter. que é esse período justamente. Sei, você <laughs> tá Hora que secar, depois. Chegou os dois, secou, meu amigo, você não construiu nada. Aí vai ser por, por experiência, própria, experiência própria. Própria você, dele, né? Se ele quiser. É assim, o jovem, você cuida até os 7, 8 anos. Até, até uns 12, ainda mais ou menos. Porque eu vejo que eu tenho atendido menino 12 anos. É complicado, cara. Já tá com a personalidade ali é, é, própria, definida, porque né? Porque são espíritos, é uma nova geração. Criança começamos, é uma nova geração. Hoje, nós temos muitos espíritos que estão reencarnando de Alcyon né? De, de, de Aldebaran, são, são planetas, e tantos outros, né? Então, nesse, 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 nesse momento atual da Terra, está tá reencarnando tanto espíritos mais evoluídos para ajudar a impulsionar, mas também tem espíritos, Sim. porque você diz, né? Que tem o um mundo primitivo, Sim. depois o provas e expiações, que são os primitivos e é aqueles selvagens. Sim. Mas a gente vê tanta tragédia, tanta coisa ruim, às vezes, no próprio planeta Terra... E, e, e a gente tem a impressão de estar tá convivendo muitas vezes com, com pessoas ainda nesse nível selvagem. Então, mas se você pensar, o selvagem, ele não é primitivo, como nós dizemos ah, figurativamente. Tá. Porque o, o selvagem, ele vive pelo instinto. O que, que é o instinto do animal? Entendi, você já viu? Entendi. Um leão, por exemplo, um leão, você é de barriguinha cheia, você passa do lado dele e olha pra ti não liga pra você, não. Agora, você é com fome, meu filho, sai, corre, que o bicho vai te pegar. Entendeu? É assim. Você tem visto hoje animais, por exemplo, é, eu vi na internet um dia desse aí, que a, uma gazela estava tendo um filhote, e, e sabe que o filhote da é gazela, quando nasce, nasce, em pé, né? Ele cai de joelho e tal, isso aqui. E vinha uma leoa. E a mãe, ó, que não é boba nem é nada, picou a mulher seu filhote. E a leoa, tá com fome, é um predador, né? Quando ele chegou perto do filhote, que talvez o cheiro do, do, da placenta, ela, come... ela cheirava e voltava. Cheirava e voltava. Começou a lamber o filhote. Né? Porque é o, é o cara estava filmando, né? Que o pessoal da. Acho que é da National Geographic, se não me engano. Aí tá filmando, então. Aí eles acompanharam. Ela adotou oh. a gazela. E aí começou. A mãe se... nem voltou. Voltava. E eu acho que se a mãe voltasse, ela comia. É. Entendeu? Então é o instinto a maternidade. É instinto, não é. Nossa, tá vendo? Às vezes vira É isso, a pessoa, nossa. Olha, mais humano que. o... É o instinto da maternidade. Mais humano que o próprio homem, humano. né? Ela sentiu. Sentiu a ausência da mãe. né? Mas não é isso. Então, hoje, o que está que acontecendo hoje? Hoje, é, segundo Ivaldo, recentemente, acho que foi em. Em 2000, é, reencarnou cerca de 200 e pouco, 250 mil espíritos vindo de Alcyon. Alcyon é um planeta já. Mais avançado. mais avançado. Chega a ser um mundo ditoso. Para poder nos ajudar a impulsionar. Uhum. Né? Porém, os umbrais terrestres estão vazios. Encarnou tudo também. Por quê? Porque é a última oportunidade, meu amigo. Ou va... Agora é assim, ou vai ou vai assim ou vai ou vai não, ou, ou vai e avança com, com, com ou vai para o planeta primitivo vai, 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 vai. que só no... mas é assim vai para o planeta primitivo o que é, segundo o Chico Xavier é Crion é né? o nome do planeta para esses espíritos ir para lá é, também não é assim entendeu o planeta tem que estar tá pronto ele ainda está em formação é que na Terra teve, foi o que aconteceu. Quando a Terra esteve já tiveram aqueles os, os primatas, aí veio um milhão de anos antes vieram os primeiros é, espíritos que eram que foram os indianos, né? Então um milhão de anos atrás, mais ou menos, é, é, aproximadamente, né? Um milhão, um milhão e dois milhões de anos atrás. Aí para se preparar, que eu falei na espiritualidade, fazer com que o espírito, a, o perispírito, né, lá da, que era formado pela aquele mundo, aquela atmosfera, ele vem, é manipulado metamorfosicamente com o fluido vital da Terra, para fazer a composição orgânica, né, e se fazer a, porque a conexão do fluido cósmico é, universal, isso já existe. Né? Porque o fluido cósmico universal é um oceano que abraça todo o universo. Então, isso praticamente a diferença é muito pouca. Mas o escafandro é que nem o nós. Se você vai mergulhar no oceano, na superfície, é o snorkel né? Que uhum. é Certo, certo. Se você mergulhar 20 e 30 metros, é o tambor, né? Você põe o tambor e tal. Se você for a mais de 200, 300 metros, o que, que é? É o escafandro, aquela bola de ferro, aquela roupa de plástico. na pressão. Entendeu? Ou seja, são várias fases. Então, de acordo com essa todo esse, esse processo, o que acontece? Ele chega aqui e começa na espiritual a ser manipulado a se adaptar. A se adaptar. Por isso, o duelo perdido, né? que até hoje estão procurando aí Darwin começou a procurar não achou e até procura até hoje não vai achar não vai achar Ô, Nilton, deixa eu te perguntar é, vamos dizer que um espírito está aqui no, na, no planeta Terra né encarnando reencarnando e ele se dedica tanto ao bem às propostas do Cristo morais e que ele evolui passa a evoluir muito ele continua no planeta Terra evoluindo junto com todos, ou ele pode ganhar a chance, a oportunidade de ir para, de avançar mais rápido que os outros? Pode, pode, pode. Ele pode. Ele, ele ganha o mérito, por exemplo. É, ele está em condições de já estar tá no mundo regenerado. Chico Xavier né? é um espírito que já tem condições de estar num planeta regenerado né? Por quê? Porque ele prevalece o bem, a moral, mas ainda tem um resquícioszinho, né, das forças negativas que é natural, é uma toxina, né? Uhum. Algumas coisas ele ainda tem, né? Tanto é que ele viveu, se tá aqui é porque ainda tem alguma coisa para parar. Ele pode chegar e falar assim, não, não quero. Eu, eu, não é que eu não quero, eu só gostaria, que aí pede permissão, eu gostaria da permissão de continuar, porque eu, eu acho que eu, eu ainda quero fazer tal coisa. Pode. Exemplo, doutor Bezerra de Menezes. Doutor Bezerra de Menezes, quando desencarnou, ele foi recebido com festa. Anjos cantar, né? E ele só falou. Ele assim, cumpriu sua missão. Aí, o que, que ele fez? Ele pediu, ele pediu. Para Maria, que é a mãe que intercedesse junto a Jesus, se poderia ficar aqui mais 100 anos. Não, mais um século. Porque ele achava que ainda tinha um compromisso com alguns espíritos que estavam aqui. Pode. Aí foi avaliado, tá bom. E ele continua entre nós. Na Porque, pelo grau de evolutivo dele, ele poderia estar num. Não, ele já tinha sido classificado. Para o mundo talvez regenerado, porque o assunto em regeneração, não vai, ninguém vai dar salto, vai sair do regenerado e vai para o mundo dos felizes. Não dá. Ele estaria no mundo regenerado ou numa. No, de acordo com o grau dele, vai ser avaliado. Em que, em que momento está o, ele? Ah, ele está aqui no comecinho do regenerado. Não, no meio do regenerado, ou no final do regenerado. E é de acordo com os méritos dele. É, porque se tem, se tem... eu estou num, num nível de provas e expiações, estou aqui na Terra, nesse, nesse grau, nesse nível. Eu posso reencarnar, mas sem ser no planeta Terra? Existe outro tem, mundo muitos. que também está em provas e expiações? Muitos, tem muitos. Muitos. Isso acontece conosco. A gente fala de capela, de Aldebaran, de Alcyon mas. Não, Alcyon no caso, que não tem, não, não, é, não é prova e expiações, mas. Tem muitos planetas, muito, Que nem quando você fala os exilados de Capela, Capela não é um planeta, Capela é um, é um sistema binário, você já tem dois sóis, chamado cocheiro, né? O, o cocheiro, Capela são sóis, é o cocheiro, o nome do, do sistema que nem a Via Láctea lá é o cocheiro. Então, o cocheiro tem dois sóis, é binário, chamado Capela. O, os espíritos vieram do planeta, tipo assim, vai, nós não temos o nosso Sol, né? Lá é estrela, só o Sol é o nome que nós damos para a nossa estrela, né? E o dele é capela. Por exemplo, digamos assim, nós não temos a Terra, Marte, Vênus, cada um tem um padrão. Por exemplo, Marte, a gente fala que o Marte é, é, é um planeta. De, de marciano que vem aqui, invade, mata, é tudo conversa fiada porque na realidade Marte é mais evoluído que a Terra. planeta Marte, Deixa eu te fazer uma pergunta. É, desculpa, cortar teu não, raciocínio. Não, é, pode... É, pode ser que tenha pessoas acompanhando e falando assim: não, pô, é vida em outros planetas, como né? Se a gente é, manda sonda na NASA e não acha, então assim, pô, já mandaram um robô lá em Marte. Ele anda lá em cima, não vê nada, não tem nada. Como que tem vida lá se o aparelho não registra? Boa pergunta, boa pergunta mesmo. Que na realidade, o padrão vibrante. Lembra que eu falei do fluido vital de acordo com. O fluido vital, ele manipula o quê? O perispírito. Né? Que o perispírito depois molda o corpo físico. Né? É assim? A gente não vem do ventre materno, A gente... o útero não é, não é o nosso. Leito, né? De, uhum. de, de nascer. Então, o que que a, a criança absorve o quê? Não é a célula. A primeira, a primeira célula, o zigo, De quem é a primeira célula? Do zigoto vem da onde? Do pai da mãe. Concorda comigo? Perfeito. Eu, eu, reen, eu, eu reencarno, o, o perispírito meu posso ter um espírito de 5 mil anos. Né? Você vê aqui, aqui hoje, com certeza, tem muitos espíritos conosco aqui. Você está vendo algum aqui? Não, não tá, né? Não estou vendo dois. <laughs> Você a voz Ca... do além, né? Você <laughs> e o Kaique. <laughs> então, mas é assim: desencarnados, eu estou vendo nenhum, mas eles estão vivenciando, eles vivem aqui, saem daqui, vão para a colônia, não tem as colônias espirituais. Nós, aqui mesmo nós temos uma, né? Que não é, são outra, outras dimensões. É, né? A Alvaria Nova, por exemplo, nós temos uma a Nova aqui que é de Santos. Então, o que acontece? Você não vê, mas ela está aí numa dimensão diferente. Então, o que, que acontece com Marte? Marte está cheio disso. De... É uma cidade que nem a gente, com muita. Só que a dimensão é, física, né? Que é física por quê? Porque matéria, A matéria continua existindo. É, já até mudou o conceito de matéria para causa da física quântica, né? Exatamente, entendeu? Então, o que acontece? Lá tem. Lá tem muito. Tanto é que aqueles que tiverem dúvida, entre no YouTube também, visita de Humberto de Campos a Marte. É muito bacana esse, esse videozinho, gente. Vale a pena vocês verem. Visita de Humberto de Campos à Marte E lá ele conta a história do que ele viu. Porque o Humberto de Campos, né? Que é o irmão X, né, Na realidade, ele é um repórter é. Né, da espiritualidade, ele que vem trazer as informações da espiritualidade. E, e na realidade, ele, ele conversa com os marcianos que estão lá. Eles conversam, bate tipo, ah, papô, que bacana. Tem um indústria, lá tem indústria em fábrica. Tendo de oxigênio, Acredito nisso? Por quê? Loucura, porque. loucura, né? Para a nossa mente, né? É? porque apesar Porque, apesar de o espírito, o perispírito, ainda não ter o corpo físico, mas ele ainda tem as funções orgânicas. Em nosso lar, a gente se alimenta. Lembra que quando a se alimentava, lá na sopinha e tal? Então, nós, é, é assim que funciona. O dia, segundo Emmanuel, eu falou assim: o espírito só estará evoluído quando ele não tiver mais intestino. Se você não tiver intestino, você já está no projeto de evolução. Mas por enquanto, reginação, mundo, né? Mundo de todos somos os animalizados, né? É. Ainda tem, ainda tem essa necessidade. Por isso que a gente vê aquele ZT magrinho, né? não tem um, um de 3 <laughs> metros de altura, um magrinho, filhinho, não aqui tem assim, obeso, né? né? Não tem, não, não. por quê? Porque não, não tem mais os órgãos agora são composição estritamente para a sobrevivência. Entendeu? Então esse período que nós estamos passando é um período importantíssimo para todos nós. É evidente que é, muitos poucos que vão ser migrados. A gente não, é, o próprio Emmanuel nos diz que é mil, é 100 mil, duzentos mil. Não é a população, né? Já foi um texto da humanidade. E tem migração dentro do próprio planeta, por exemplo. Ah, eu estou aqui hoje no Brasil, mas acontece de espíritos de uma região por algum planejamento ter que reencarnar em outro com certeza nós temos muitos franceses aqui muitos franceses muitos ingleses muitos que reencarnaram aqui quando e é, quando Kardec foi para reencarnar o espírito é, São Luís, que é o governador espiritual da França é, o Brasil ainda estava na ainda não tinha sido Colonizado, né? Assim, mais intensamente, né? Tinha muito indígena. Tinha muito indígena aqui. Ele pediu para Iman, para Iman, Ismael, que é o nosso governador espiritual, pediu se para é, que ele intercedesse junto a Jesus, se poderia reencarnar dois milhões de espíritos. Isso está no Brasil, no coração do mundo bate no evangelho. Para que? Amenizar a psicosfera da França, que naquela época tava tinha acabado a guerra de 100 anos, tava uma mortandade, tava tinha tido a queda da Bastilha, que, eu, que é, o pessoal naquela época botava guilhotina na carroça para né, pegar os, os revolucionários e, e como sempre nós, o nosso egoísmo, né, utilizamos muitos é, fake news, né? Falava assim, ó, esse cara é revolucionário O cara não era, que só não gostava dele né? Ou então queria tomar o sítio dele Aí o cara parava, pegava a carroça Cortava o pescoço do marido Da mulher, do filho, do cachorro, do papagaio, do periquito Que é assim, né, pra não ter ninguém Não deixar herança né? porque quando você o Pessoal você tomar né? Porque senão não você, você mata o pai O filho vai te atrás de você é. Então ele matava a família inteira E os parentes para poder não, não ter problema e, e, o, e, segundo a França, o chão estava banhado, simbolicamente, mais de sangue. Imagina a psicosfera como é que estava. Você... E não é só isso, né? A maldade estrupava a mulher na frente do marido, matava os filhos na do marido. Então, você fica com ódio. Imagina milhares de espíritos assim, com ódio na psicosfera. E o Kardec te né? para fazer a psicose pesada. Aí... Que ele pediu para quê? Para que esses espíritos reencarnassem nos índios? Para conter esse ódio, que ele vai, ele vai esquecer? Então limpava a psicosfera ali da, da região da França para esses espíritos missionários reencarnar Isso. e também é, era benéfico para o espírito essa, essa experiência é, como fazer um, indígena é, no Brasil isso fazer indígena no Brasil então o que acontece é que eu falo é, a gente... não é castigo não é punição não é bênção para todo mundo não tem é, não. é, não tem é bom para o espírito tá com ódio que ele vai se limpar também é. né por isso que eu falo não tem é que nem Hitler né pessoal de voltando no Hitler Hitler tá ficaria mil anos 900 mil anos assim é dormindo né em coma induzido porque o pessoal fala em o pessoal fala muito em é... você fica aprisionado, como é que é? Solitário. Mas ele não é que ele tá ele não tá em solitário, ele tá... por quê? Porque com o sono, ele não emana ondas mentais. Por que ele emana? Imagina o pessoal que como tá um Como induzido. É. Por quê? Porque o pessoal não pra... não para não para puni-lo, mas para protegê-lo. Para proteger do, daqueles que ainda não perdoaram. Exatamente. Imagina o povo achar ele ali. Vamos pegar ele, é, porque pela lei, do, pela lei é, do universo, você não pode ter filho. Se achar, meu, tem que levá-lo. Não vai deixar de não levar. Tanto é que você sabe que tem espíritos que são hipnotizados, são maltratados né, na, nas colônias é, espirituais de, de, baixo, de baixa vibração e não podia fazer nada, cara. Entendeu? Então ele, que acontecer com isso, com isso, ele está sendo protegido. Não só protegendo Hitler, mas como protegendo aqueles que o odeiam. Que Aqui dá não... tempo para eles, para eles se melhorarem. Mil anos é tempo para perdoar, né? perdoar e perdoar, não né? ficar num nessa roda viva, né? É, Na, de vingança e vingança. É, nessa, nessa idioplastia mental, né? Agora deixa eu te perguntar. Tem pessoas que eu vejo dizendo assim, quando a gente fala assim, ah Uh, o mundo está avançando, está progredindo, e tem muitas pessoas que falam assim: Meu, mas parece que está pior. Antigamente a, a, o muro da minha casa era pequenininho, né? A gente vê, né? Conforme os anos foram passando, hum. foi aumentando o tamanho do muro, cerca, cerca. O é. pessoal se fechando num egoísmo, é, tem-se a impressão de que o crime está mais Liberado. à tona. É. Então, como que que é isso? Estamos, estamos avançando. muito, Mas está mas piorando ou não? Não, ao contrário, está melhorando muito, muito. A gente não tem ideia. Quer ver? Por quê? No século XIX, pessoas com lepra, doentes, tuberculose e outras enfermidades, junto com criminosos, eram colocados em navios na Europa e mandados para o mar, para morrer. Século XIX, agora, pouco tempo. Tá? porque para limpar a sociedade. Recua um pouquinho na hora do almoço, em vez de estar vendo o Globo Esporte, vale a pena ver de novo? Nós está sentando no, no nas, nas nos lá torcendo pelos leões. Para ma matar a gente né? é crianças, crianças, velhos. Era o passatempo. Dele, era o passatempo dele, não tinha o que fazer. Vendo o gladiador se matar, se arrebentar. E você sabe que foi a época mais cruel cruel que existe, porque essa espada, esse filme de espada que a gente vê, o cara corta a cabeça, a cabeça, a conversa é fiada. Porque a espada era uma, era uma coisa, de, imagina, feito por ferreiro, não tinha fio. Então você batia, não cortava, ela arrebentava o teu pescoço, mas não cortava. Só ficava ali agonizando. Agonizando. Quando você enfiava a lança, se você pegar a lança da antiga, é completamente disforme. Quando enfiava a lança, era é devagarinho empurrando a pele para dentro até rasgar, cara. Imagina a dor desse pessoal. Então, era uma crueldade muito grande. E nós, hoje, não deixamos matar cachorro. Se tu matar um cachorro, matamos, abandonar. Se eu abandonar alguém, filmar, mais é quatro anos de prisão sem fiança. Nós mudamos ou não mudamos? Hoje, eu não fiz isso, mas eu fiz muito bem que botava a bombinha no rabo do gato e achava engraçado. Isso há pouco tempo. Há pouco tempo. Muito pouco tempo mesmo. 10 anos atrás, sei lá, 20, 15, 20 anos. Hoje nós não permitimos isso. Hoje nós lutamos pelo direito das mulheres não, não mais se espancar. Mulher apanha. Antigamente era, era diversão, né? Não tem que fazer ou bater na mulher. É assim? O pessoal fala: não, deixa que é. Ele se entende. Briga de e de mulher. É. Né? Briga de e mulher. Não se mete a colher. Hoje não, cara. Hoje não. Hoje Quem vem, denuncia, benha. né? Denuncia. Denuncia o cara, mulher. Então, nós evoluímos muito. É que nós, graças a Deus, estamos insatisfeitos. Temos que estar mesmo. Nós temos que ter essa indignação. É importante estarmos indignados. Porque aí nós estamos mostrando que nós estamos evoluindo. Jesus falava muito em parábolas, né? E a parábola, ela é uma parábola. O que, que é uma parábola, né? As parabólicas, né? Elas são côncavas, né? Ela é pro resto da vida, concorda? Que a, o som bate aqui, vai rodando, vai e volta. A parábola. São é então, sempre atuais. vai é sempre atuais. Por exemplo, a parábola do joio do trigo. O que, que é o joio do trigo? Eu assim assim, né? falar pro, pro, pro senhor, eu vou. Tá cheio de. Eu, eu vi que tá cheio de joio, cheio de joio aqui, eu vou arrancar, né? Não, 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 não arranca não. Ele falou, bom, por quê? Porque assim o joio ele nasce ao lado do trigo e ele se entrelaça com as raízes do trigo. Se tu arrancar o joio, o trigo vem junto. Então você faz assim, deixa o joio aí. A hora que o trigo tiver pronto para ser colhido, você arranca, arranca os dois, separa o joio, queima porque o joio não se vê nem para para comida pro gado, que era é amargo e duro. Queima ele, por quê? Para a semente não se espalhar. Olha só como ela é inteligente. Queima ele, porque assim a semente queimaria e não se espalharia. Ele desapareceria. E nós o joio, mas a decisão. Então, hoje, o que está acontecendo é que nós estamos na colheita. Você quer roubar? Pode roubar. Basta ter um bom advogado e dinheiro. Eu, se falar assim, Nilton, eu vou roubar. E então tu fica na tua, tem 10% pra você. Eu não roubei, roubei. Mas eu sou o quê? Cúmplice. Tá sendo conivente com aquilo, né? Entendeu? É um Eu não falei. Agora eu falo assim, não, Deus me livre. Aí eu, o que eu faço? Eu pego pessoas que roubaram milhões. Pô, o cara roubou 800 bilhões lá, lá na Suíça. Que absurdo. E tu só me deu mil. Mil reais de, de, né, de propina. Eu te pergunto, qual é a diferença? Valor evidente, mas qual é moralmente? Qual é a diferença moralmente de eu ir no supermercado, ver aquela uva verde deliciosa, aí eu experimento uma, nossa que delícia, dou uma voltinha, eu pego o leite, pego outra, dou uma voltinha. Experimento o caixa o... inteiro. Né? Qual a diferença, cara? É, Porque que... a uva tá ali que, é ser... Acho que. Só faltou oportunidade. Tá escrito né? assim, ó, pode experimentar? É... O dono falou assim: oh, meu, não é para experimentar, não, é para comprar. Eu estou sendo o quê? Imoral, não estou? Porque a imoralidade não tem. Ela É assim: o certo e errado não existe. O certo e errado não existe. Que loucura é essa? O que é certo para mim não é certo para você. O que é certo para você não é certo para mim é os meus valores bons ou ruins é. a gente é pode ser mas o moral e imoral não tem ou é moral Entendi. ou é imoral ou seja assim, não tem meia grávida ou tá grávida ou não tá grávida não é assim que funciona é. ah ela tá meia grávida como assim meia grávida <laughs> é. então o moral e imoral não dá para discutir você pode até ser radical e não aceitar a imoralidade. É diferente. O próprio Allan Kardec, no Evangelho segundo o Espiritismo, ele diz, né? A gente poderia discutir aqui sobre isso, aquilo de Jesus. Agora, algo que ninguém discorda é o seu ensino moral. Isso. Ninguém, até um ateu, não vai discutir com a parte moral, né? E dentro da tua área da psicologia, psicanálise, a... Esse próprio estudo está sempre sim, com fundamento sim. Na, na proposta de Cristo, né? Sim. Ele já sabia de tudo o que hoje nós estamos. Gatinhando. Né? Então, quando eu atendo uma pessoa, eu não vou. Eu, é, a psicanalista eu costumo dizer que é um arqueólogo, né? A gente não, não define nada, não induz nada, nem nada. Nós somos arqueólogos. O arqueólogo é aquele que pega o sítio emocional, né? E a, vai, vai, vai cavocando, né? E pega uma. Diga assim, pega esse celular aqui. Eu peguei o celular, eu sei, eu tô vendo esse celular. Na, no, no meu conceito, é um celular, né? Eu falo assim: o que é isso aqui? Ah, isso aí é uma, uma, uma bola. Eu não vou falar, pô, tu tá louco? Isso aqui é um celular. Não, é. ah, uma bola. Ah, que legal. O que, é que você faz com a bola? Sempre assim, vasculhando o sítio dele, né? Cada vez que eu pergunto, é uma é a, é a famosa pincelzinho que você limpa ah uma bola o que você faz com ela Aí ah, eu jogo eu jogo bola eu jogo a joga bola é mesmo então joga com ela para mim aí o cara vai é não dá para jogar ele é reto comprido é é mesmo ah não é bola não ah é, não é bola o que que é então ah eu acho que é um pneu ah é um pneu mas que serve pneu ah o pneu serve para o carro é mesmo colocar isso do carro é... você entendendo Metabólico. Metaf... Não, perfeito, Meta... perfeito. Porque assim, a pessoa, ela vai expondo aquilo que ela escondeu dela mesma. Dela mesma. Ela escondeu, guardou, porque aquilo incomodou, fica lá guardado, enclausurado, encapsulado e não mostra para ninguém, cara. Ela não quer. É, é, é a negação, a maioria das vezes é negação. Eu não. Né? Não sou assim. Não sou, não, tá? Mas eu continuo tendo a atitude de quem é. E os sentimentos contrapostos começam a me cobrar. E a culpa vem. E a raiva vem. E quando a pessoa descobre com esse auxílio de um especialista ali a se enxergar verdadeiramente, ela melhora por quê? Porque ela desperta. E agora aí aí nesse momento começa o enfrentamento. E dói. É porque antes era melhor nem saber, né? É, Enfrentamento dói, porque assim toda mudança dói. Você sabe disso? Toda mudança. Eu costumo falar para mulher assim: Ah, não, mudança não dói. Fica cinco anos deitando no lado da cama, com mudança? Olha só como mudança é difícil. Deita do lado de uma cama de cinco anos, depois fala assim, mãe, eu falei assim, deixa eu deitar do teu lado, ver se você deixa. Você não dorme, né? Você não dorme. Você vai ter que ressignificar o processo, cara. Entendeu? E é uma coisa simples, né? Domina, hum, né? Isso é uma coisa assim. Imagine, uma, imagine um erro, uma, uma tendência, não sei como que é. Que eu você falo. achava que estava certo. Você tem a, a encarna, é. há vários anos, né? É. Não só uma encarnação. Né? É, e isso. Como né? mudar um defeito não que está com não, a gente? Não, a... não muda. É, é o proporcional inverso, você sabia? É que nem enfermidade. As enfermidades, por mais que a, a, a ciência positivista não aceite, elas são efeitos e nunca causam. Hoje já está reconhecendo a causa da realidade é proveniente de comportamento, de sentimento que a emoção né, gera e joga no, no organismo. Né? A emoção, né, aquela famoso frio, aquela raiva, aquela sei ela injeta né, enzimas no organismo tóxicas né, quando é negativa e quando é boa enzimas Construtivas, né? Através da da homeostase e tal, da proteção do organismo. Então, o que acontece? Nesse processo que, que ocorre, o que quando você se sente, né? De, de alguma maneira, você percebe que você cometeu o erro, aí vem a dor. que foi que eu fiz, cara? Meu Deus do céu! Ah, eu não vou encarar isso, não, vou esconder. Entendi. Aí é a negação. Porque dói. Mas como você agora sabe? Não estou falando daquele inconsciente que eu falei no sentimento contraposto que te gera um processo depressivo, melancólico. Só porque agora você sabe. Você começa a se policiar. Porque você sabe. Então, que nem você falou, aquela reminiscência que vem com você. É, de repente ela explode, aí você explode você, você dá uma recuada, porque você começa a policiar. Vigiar e orar, né? falou. Você começa a vigiar pela consciência. Você, é, você vai e fica esse tranco. Só que, como eu falei, isso é proporcional. Quando você pega uma doença, quando você tem uma doença, tira uma doença kármica, né? Que é algo que você pediu para passar né? Umas, a gente pediu para passar por aqui, mas uma deficiência por comportamento. Vou dar um exemplo mais leve, não vou, pesar, não vou jogar pesado não. Eu sou um cara que tem raiva, não tô com raiva. Eu, porque a raiva é proveniente de uma insatisfação pessoal. Eu quando tenho raiva de alguém, na realidade eu tenho raiva de mim, que é, é sempre assim, né? A gente sempre, sempre projeta no outro. Espelhamento. sempre espelhando. Então algo que você tem que eu não gosto de mim, então eu começo a não te aceitar. Porque eu estou me espelhando, estou me vendo. E essa, isso que eu estou vendo está na minha caixinha de Pandora, que eu jogo lá dentro. Tranquilo. E cada vez que eu vejo você, ela faz assim, ó. Ela começa a bater. Olha eu aí, olha eu gente, eu não gosto. Então, tudo é inconsciente, né? Aí o inconsciente começa, sabe? Me cutucar, então eu, eu, eu te rejeito. Então, diga vamos, a raiva. Aí a raiva, ela joga uma toxina na gástrica né? Que ela mexe com, com, com o chakra gástrico, né? Então, o que acontece? A disfunção do chakra gera a disfunção do organismo. E a disfunção do organismo gera, é, normal, normalmente, uma gastrite, a raiva, né? Uma, quando é muito forte, uma úlcera. Então, se eu começo com uma gastrite pela minha raiva e eu não mudo, eu fico um, dois, três, quatro, cinco anos e eu gero uma úlcera, eu vou no médico, não vou? Ele me manda tomar um dia aquela coisa toda. Eu vou me curar? Não vou me curar. Você tá é, amenizando Mascara, o efeito, mascarando o efeito. efeito. Então a, a terapia deveria ser para todos, né? A, a terapia é fundamental. A, não puxando nessa dia para o meu lado e não os psicólogos meus amigos. A terapia é cura. Terapia é cura. De toda a enfermidade. Porque você muda o seu comportamento. Mas ainda tem um preconceito, né? Já ah, tá. o cara é doido. É coisa pra louco. Né? Coisa... Ou é quando a, cai... tá... quando a pessoa já tá com um problema é, que. É... Já tá. É, não, já caiu bastante isso. Tem gente que é muito resistente, mas já caiu bastante. Mas a terapia, um tempo atrás, é coisa pra louco. Ninguém queria ir. Era muito. Hoje, já tá mais. Eu, eu atendo por semana três, seis, nove, dez pessoas por semana. Né? Eu tenho dois clientes que eu, que lá na clínica eu atendo e normalmente duas as terças a gente faz eu falei atendimento às terças, quintas e sextas, né? Normalmente em média nesses três dias duas três pessoas mais ou menos. E você consegue ver a melhora, ver o a melhora. avanço? Em, em Mas algumas... não por eu, eu sempre que deixo bem claro não por minha causa, ah, não minha causa. Eu, eu não faço nada na realidade quem faz sempre a pessoa. Primeiro tem que ter o querido, ela tá ali, né? Exatamente. Ela se abre. Assim, porque assim, é aceitação. Nesse momento, ela aceita. Né? é quando Tem ela... pessoa que pode estar 10 sessões lá e não, não se abre e não avança. Não, mas aí, é dizer, difícil. Tem, eu... tem pessoa eu... que uma sessão já vai é... casa é, é difícil. Eu, é assim, a pessoa, na, não na primeira, que depende de cada um, né? mas você vai conversando. A, porque a pessoa que você falou, a pessoa já está aberta. Mesmo ela está resistindo, mas a dor já fez com que ela se abrisse. E quando ela percebe que aquele papo de louco não é bem assim é uma conversa porque é um papo entre ela e ela mesma porque na realidade o que nós fazemos como terapeuta é fazer com que ela converse com ela mesma porque a, a, ela sem perceber ela começa a falar com ela começa sabe, sabe quando você olha assim para esquerda para direita que quando quando você está conversando com alguém você faz assim ou assim você está buscando informação isso é, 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 é fisionomia né a postura corporal. Então, quando uma pessoa está conversando com você e de repente ela faz assim ou assim, ela está buscando sequência. Ela se perdeu e está buscando sequência. E, no caso da terapia, ela faz isso para buscar as informações que estão armazenadas no cérebro. Entendeu? Então, ela vai nos lóbulos temporais, né? onde você, você guarda a informação. E ela, e, mas nem a vida. A pessoa despeica. A pessoa fala, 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 fala. Porque. Hoje o que as pessoas querem é falar. Entendeu? Só que não tem ninguém pra escutir. Você conversar, você acha que o, o marido tem paciência de escutar a mulher falando, reclamando? Não. A mulher tem paciência de escutar o marido? Não. E às vezes não precisa nem dar opinião sobre aquilo, né? É só ouvir, né? Não, a gente só ouve. Não, é, o, um bom terapeuta não opina. Ao contrário, que eu falo assim, o senhor não acha? Eu falei, o que você acha? Aí ela fala: fala, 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 ah, eu acho que. Ah. Não tô certa? O que, que você acha? Ah, eu acho que... Entendeu? É só isso. Eu acho que não acho que você acha que você... Mas vai... vai conduzindo. Não, exatamente. Existe é. a técnica de condução, uhum. essas coisas, mas a gente... É que nem juiz de futebol. Qual é o melhor juiz de futebol? Que não aparece. Entendeu? Que quem decide o ju... a partida, de quem é? Os... Assim, os atores principais, né? Que são os jogadores, o técnico, né? Ele não... O negócio dele, ele tá ali para conduzir que nem você falou ele conduz ele não pode fazer foto, não pode dar carrinho não pode dar pênalti ele fica na dele ali agora se ele começa a querer aparecer mais que os jogadores ele atrapalha né se ele fizer uma se ele corrigir né ele conduzir de forma correta é falta é falta é pênalti é não o cara não tem não tem o que reclamar então é a mesma coisa um terapeuta um bom terapeuta ele faz ele conduz não interfere e deixa a pessoa se soltar. Na primeira, ela pode até ter um pouco de resistência, mas na segunda, ela já vem pronta. Ah, sabe o que eu lembrei? É assim, ó. Porque já mexeu com o seu arquivo emocional. Ah, naquela semana, de uma semana para outra, ela própria já vai falando: Isso, eu vou levar isso para a própria. É, é, é. Pô, sabe o é. que eu pensei? Não, isso aqui, isso aqui, assim, então, ela mesmo já começa a conduzir e se abrir e dá oportunidade para ela mesmo, Que nem eu costumo dizer. Se a, se a Maria, a Maria conversa com a Maria. E o que, que a Maria acha? Que que Maria... Entenda, porque a gente tem esse lado. O pessoal do... fala que às vezes até a terapeuta passa com, com o terapeuta. Tem que. Tem, tem que, que passar. Tem que. E, e por quê? vamos supor, não basta ter o conhecimento, né? Porque a pessoa pode ler livro, estudar, estudar. Sim. Mas por que, que esse contato com o outro é tão importante? Se você já sabe a técnica. Mas o emocional a técnica eu sei, mas o emocional sempre interfere. Sempre tem que ter alguém, tem que ter alguém para você extravasar, porque somos seres humanos. Não adianta fazer sozinho também. É. Não, a gente às vezes até faz sozinho, até fica mais fácil assim é, avaliar a gente mesmo, porque como a gente já tem um, um uma certa um conhecimento, né, não um pouco conhecimento, a minha atitude depois que eu tive eu, eu assim, eu entendi, eu eu me auto avalio. Pô, meu, isso aqui. Igual né? que Santo Agostinho aconselha. No fim do dia, sempre revisar Sim, o teu dia, isso. ver o que, que você fez de bom, reforça aquilo que foi de ruim. Corrige. É, né? é isso? Corrige, é, mais ou menos, é mais ou menos isso mesmo que a gente faz. Na maioria, quase praticamente quase todos os terapeutas costumam fazer esse tipo de coisa, porque é até uma coisa automática. Porque a gente mesmo... Porque assim, quando você faz uma terapia com alguém, na realidade a gente pensa que nós estamos fazendo, é os dois estão fazendo. Porque as coisas que ela está dizendo. Só de você estar tá ouvindo ali, você já está progredindo? E aprendendo você... com ela? Não, e você, em muitos casos, você se encaixa naquela situação. Uhum, você, entendeu? Uhum. É uma coisa inerente. Legal. Você, sem você perceber, a pessoa vai falando, porque aconteceu assim. E você fala, caramba, eu tô fazendo igual. Então, muitas vezes, a terapia. Da você aprende da com a pessoa. A própria terapia. Não, você se autoavalia. Entendi. Entendeu? Você olha e fala assim, pô, é porque o meu marido falou assim, que eu sei que. Eu falei, caramba, peraí agora eu estou entendendo o que, que a minha esposa sente o que meus filhos sente. entendeu porque ela está no contraponto, no contraponto meu né porque é, se eu sou se ela está é falando do marido eu tô e você está meio... no mesmo perfil entendeu é, eu pô, agora eu sei o que a pessoa sente porque hum. muitas vezes as pessoas que estão à sua volta não fala que sente verdadeiramente né é. você pode até sem e xingar mas você guarda porque infelizmente nós falamos aquilo que não devemos e guardamos aquilo que não deveríamos. Entendeu? Porque eu, você me ag... fala algo que me agride, ver até inten... não intencional, mas como aquilo machucou, eu esperneio, eu reajo. E eu reajo querendo te machucar também. Entendi. Então eu falo as coisas. Ah, fui ferido, que... eu vou ferir. É, eu falo coisas que eu nem quero, nem tô pensando, mas eu quero Mas que você ir. sabe que vai me machucar, então você eu fala. Falo. Mas nem, às vezes, nem é o que você. Nenhuma visão real do que Isso. você tem. E o que me machucou verdadeiramente, eu não falo, eu guardo pra mim. Eu deveria te falar. Peraí, vamos sentar, deixa eu conversar contigo aqui. É, Vem de reagir. Eu me senti assim com relação pô, a. Eu acho que você não devia falar assim comigo, porque afinal de contas, tal, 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 tal. O cara vai falar, pô, então me perdoa, tal. Aí o cara já fica mais esperto. Mas como você reage, a pessoa reage, aí você se revolta, reage também. Aí então fica uma troca de. Né, uma pancadaria. Você... A gente nunca viu alguém discutindo, gritando, cara, ah, você é um egoísta, tal. Tá? A pessoa parar a discussão. Pô, você é. tem razão. Eu não é. vê é. isso, né? Não, não, não vê verdadeiramente. Entendeu? E isso, é, isso é importante. É importante, é o grande é o crescimento. É o perfeito. Crescimento. Vamos ver um, um pouco dos comentários aqui, aí que o pessoal você me, me encaminhou aqui. Deixa eu ver. Queria agradecer na participação aqui, ó, é, Tamires Pinheiro, Janete Pires, a Rose do Salão RC. Ó, uma, uma pergunta interessante aqui, ó. A Tamires Pinheiro dizendo, ó, faz quatro meses que meu irmão Caçula faleceu. Será que ele já acordou e se está bem? Primeiro, meus sentimentos, né? A gente é, se, se solidariza aí com, com a situação e... Como que é essa questão? O espírito quatro meses que desencarnou. É, é, foi essa, a foi, foi a de, que de ele... Covid? Foi de Covid? Não se não Aquela sabe, não, né? não, não, não... Pelo menos aqui não especificou ainda. Né? É, porque veja bem, tem várias... Tamires, né? Tamires, é. Viu Tamires? É... Tem várias circunstâncias e várias situações. E foi uma enfermidade em que ele ficou no hospital, né? Teve uma... Uma, um, um tratamento ele já estava com certeza sendo preparado para o desencarne né que todos nós sabemos que vamos desencarnar semanas até meses depende muito do grau de, de conhecimento né o grau de aceitação digamos assim eu vou só te dar um exemplo por exemplo o Alzheimer um dos casos tá eu costumo dizer que nada é definitivo né nada é regra não é regra mas o Alzheimer por exemplo é, acontece muito com pessoas que não aceitam o desencarne Mas tem merecimento de um desencarne mais tranquilo Então ela passa por todo o processo do Alzheimer Que leva quase oito anos né? Eu tive uma experiência assim, a minha mãe Minha mãe é uma pessoa maravilhosa Tinha um coração imenso Vivia é, em hospitais com a família Ajudava todo mundo Mas tinha um medo da morte E ela teve o Alzheimer, né? Então ela passou esse tempo como um preparo para o desencarno para que ela, quando fosse desencarnar, tivesse condições de ser recebida pelo mundo espiritual, pela família. Então aqueles que passam um tempo né, no hospital, eles já estão sendo preparados e, quando desencarnam, continuam no hospital da espiritualidade, porém já com uma certa lucidez. E todos são amparados normalmente por familiares. Para ficar uma, um desencarne mais. Então, avós, avós, né, tios queridos, então, esse processo todo. Mas com certeza ele foi amparado sim, e hoje ele está bem. Se está num hospital, né, pode ser, depende muito do grau evolutivo dele, de aceitação. Às vezes desencarna, mesmo doente, recebe a família, a família o recebe e leva para as colônias. É, sem o familiar, porque no mundo espiritual nós também temos uma família. Não só dos tios, dos avós, dos pais e das mães que já desencarnaram, mas também de famílias de outras encarnações. No livro, no livro e no filme Nosso Lar, André Luiz, quando desencarna e sai e vai para Nosso Lar, ele fica onde? Na família de Lisíades, né? com a dona Laura, que não é família consanguínea, uhum. mas ali tem uma afetividade muito grande ali. Né? então porque a família espiritual é muito grande quantos quantos pais nós já tivemos quantas Esse, mães que a gente não se lembra mas que já teve com a gente que nos amam né porque o pai que nos ama a mãe que nos ama hoje na realidade a pergunta é quantos já não nos amaram também que hoje se preocupa que eles se preocupa conosco normalmente os nossos amigos espirituais os nossos protetores são familiares né de outras encarnações que hoje nos protege nos orienta tem uma tem uma tem um livro é, pela Vera Luciana Marizek acho não sei se é Flores de Maria que mostram é, esses espíritos de criança é, ou jovens que desencarnaram e muitos deles estão no plano espiritual se recuperam são acolhidos pelos parentes, sim, familiares sim. tem atividades lá tem, brincadeiras com tudo sim. Só que eles falam: eu, só te, eu, eu não estou tão feliz porque eu estou sentindo a vibração de choro, de lamento dos, dos encarnados. Sim, Se eles sim. soubessem como eu estou bem aqui. É. É, né? é verdade, é verdade, é verdade. Não, e às vezes, é, a gente pode saber. Que alguns casos sim, ele sente. Outros casos, a própria espiritual de barra okay, essa para não, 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 não perturbar os quando está enfermo, né? Eles aí eles dão uma. Foi o caso de André Luiz, quando ficou nos hospitais, ele não sentia a família dele, os filhos choraram, a mulher chorou, mas por quê? Porque ele estava se recuperando, né? Então era Entendi. mais difícil. Mas fica tranquilo que com certeza ele está muito bem. A gente tem que ficar com saudade. Mas tem uma coisa que a gente fala assim, ó, logo, logo. A saudade vai ser a voz do tempo cantando a melodia dos bons momentos. Pode ter sido. Bonito disso. isso, hein? <laughs> Pode ficar sossegada disso. Legal, a gente agradece aqui a Clara Rodrigues também, Ivone Parisotti com a gente. Ela comentando aquela questão, né? No Matador, os espíritos inferiores estão absorvendo as energias. Não. O Seara de José aqui comentando, ah, um... o Newton Júnior, nosso professor. Ah, okay. Uma biblioteca espírita a serviço de todos. Imagina. <laughs> Dando parabéns. É, Tem certeza que é o José, meu querido, meu <laughs> grande amigo, meu irmão. Ele sim é a pessoa maravilhosa. Oh, deixa eu ler aqui. Ó. Nas encruzilhadas, muitos espíritos sugam as energias e, como dizem, só estão outros espíritos. Nunca nossos parentes sim é no caso da, das encruzilhadas né é... às vezes eles ficam nos locais por um tempo depois eles saem porque como eles não conseguem absorver porque eles estão ali para absorver fluidos né só que como ninguém acaba por exemplo um animal é, a galinha a gente vê muita galinha né como eles matam né? E leva, às vezes matam até no local, né? Agora não pode mais que tá proibido. Então eles levam já a galinha morta, né? Antigamente matavam no local. Aí sim. Esses espíritos que ainda não estão esclarecido ficavam no local aguardando a morte do animal para sugar a energia dela, o ectoplasma dela e se alimentar vibracionalmente dessa. Hoje, como o animal já vem morto, o e... é tem um período curto, é 72 horas, mais ou menos 24 quase 72 horas. Então, se ele corta até leva, não leva, então eles ficam ali sugando como se fosse um banquete. Mas, por exemplo, a farofa, essas coisas assim, não tem fluidos. Né? A planta até tem, se for uma planta, porque a planta tem o um fluido vital, mas já é bem, de, bem sutil. Né? Eles se alimentam mesmo do animal, né? que é o que eles conseguem é, maior número de, de, de vitalidade. Não, as plantas já mais, já é menor. Como é a nossa nossa vida orgânica? Você comeu você comer um prato de alface daqui a 10 minutos está com fome, né? É mais ou menos assim. Ou você comeu você comeu um bifão de 2 kg, você vai do uma acho que nem a janta vai, né? <laughs> o Paulo Henrique, nosso amigo aqui, é, ele é um bandista, ele dizendo aqui, nos esclarecendo também, ó, o atabaque é na verdade considerado um orixá, ele tem o poder de levar e trazer os orixás. Muito obrigado, muito obrigado pela. Muito obrigado, mais, valeu. O Atamir Espinheiro né, é, comentando, é verdade que temos nosso dia de nascer e partir. Nós temos o dia exato de não exato. Não a gente tem nada é exato no universo, nada, ah, nada. No esse dia... exato foi a... É. A Cresce, o meu, tá? Ela colocou assim: ó, é, é verdade que temos nosso dia de nascer e partir? Sim, Tem, tem, ah. nós temos sim. A gente já vem, é, é mais ou menos assim. Eu costumo dar um exemplo. Eu vou daqui para o Rio de Janeiro, né? Eu sei que lá dá um tanque no meu carro, eu pelo menos tenho que tá com tanque cheio para chegar lá, né? Então eu pego. Se eu andar direitinho, 80 por hora, não sei o quê, eu vou chegar lá. Tanto que vai, vai, vai dar, vai dar para chegar. Agora, se eu começar a mirar o carro, mandar 120, vende andar 80, 100, 120, reduz a massa, não sei o que, daquelas queimadas e tal, que eu gasta mais combustível, né? E automaticamente eu, eu não vou conseguir chegar lá. Então é mais ou menos isso. E essa queda de combustível é também as nossas emoções, é uma queima de combustível desnecessária. A raiva, o ódio, a indignação, a bronca pela vida, que droga de vida que eu tenho, não sei o que. Isso é uma. Puxar, botar uma primeira e esticar ela, né? Entendeu? Mas nós temos sim, nós reencarnamos sabendo quando, qual é a proximidade que a gente vai desencarnar, tá? E, e é isso que normalmente acontece quando a gente entra no processo depressivo. Porque eu sei que eu já estou. Antigamente era 30 anos, agora já diminuiu bastante, né? Mas podem reparar que antigamente pessoa com 30 anos de idade começava com essa melancolia e com a tristeza. Por quê? Porque eu vivi metade da minha vida e não fiz metade do que eu devia ter feito. Hum. E no inconsciente eu começo a me cobrar. Aí eu falo assim: caramba você não fez nada, Tá que cara tá chegando na data, então sei o que aí eu começo a sentir assim síndrome do pânico Alguns dos casos, tá? eu não falo nunca é regra começo cada a ter... caso tem que ser analisado, é, né? Mas... cada caso é o caso só para ter uma aí eu começo a sentir assim síndrome meio do pânico porque eu, pô, eu tenho medo de morrer de engasgar com pipoca de o Por quê. porque porque eu sei que eu vou voltar sem a minha tarefa cumprida e só inconsciente me cobrando, né alguns casos que eu vou falar de não, você é não é ré. e outra coisa você pode prolongar ou encurtar o seu tempo viu né porque por exemplo aquele que vira alcoólatra ele dá uma ajudada né chama assim o suicídio involuntário que foi o cadê Luiz né que ele chegou lá o suicídio, mas como eu não suicidou é. então porque ele bebia demais fumava demais e ainda é, era vivia na promiscuidade Absurdo, então, muitos, cifras, muitos né? de nós antecipamos a no... é, o nosso retorno muito, a. É, muitos de muito antecipa. E, e teve no caso do Chico, por exemplo. Chico foi teve moratória. Por quê? Porque ele tinha um projeto, que era uma conta de livro, pediu para Emmanuel falar com, com Jesus se ele podia. Pediu 10 anos, que ele falou: em 10 anos eu termino isso aqui. Aí eles deram 20 para ele. Entendeu? Por Beto, por ele via morrer desencarnado. E, e o próprio Divaldo fala que parece também deram uma moratória para ele. Porque assim, a gente vem aqui para uma atividade, para uma tarefa, uma missão com a gente e com uma tarefa sempre. Eu sempre tenho uma tarefa, seja família, seja. E às vezes a tua tarefa, você termina a tarefa e fala assim: pô, mas peraí, ele tem condição de fazer mais essa. Você quer fazer, aquela? Então tá, vou te dar mais Aproveita tempo. Aproveita melhor aquela encarnação é, aí. Exatamente. E há casos, viu, gente, que é muito mais importante, que a espiritualidade, com autorização do plano elevado, nos tira do, do, da vida para nos proteger. Porque, às vezes, a gente vem aqui para uma tarefa. Não faz aquela tarefa e ainda sobrecarrega a encarnação. Começa a desviar de e forma prejudica negativa. Prejudicar, ainda aumentar mais o seu problema. Olha Aí cara. eles, por amor, falam assim: Vamos tirar o cara que se daqui a pouco. Entendi. Entendeu? É muito raros os casos, tá? Mas a gente tem que colocar uma situação, mas é muito raro esse caso. Mas acontece. Aí acontece alguma coisa, o um infarto, o um AVC, ou um acidente de carro de avião. Podemos pegar a causa nesses aviões que caem uma coletiva eu falo ah, vamos mas fazer é ele, faz? ele vai, vai ele vai para carnaval no rio manda ele pegar a banco que vai cair entendeu mas tipo assim então é, isso é uma é tudo uma é, uma, é um pre... sempre para nos melhorar né sempre para nos proteger né um castigo gente não existe perfeito perfeito hum... aqui a a Cissa também com a gente, a do Irmã um Cristina. Beijo pra Cissa. Clara Rodrigues aqui com a gente também. Acabou a, ó, a Um comentário interessante da, da Ivone aqui. Ó. Ela diz assim: ó, dizem que o Covid veio para evitar uma guerra nuclear. É isso, isso aconteceu. É, o Divaldo também na é, no mundo de regeneração ele comentou sobre isso. Não é? Ela colocou aqui ó, li, o livro O Homem e Sua Evolução e... é esse? Não, não, não. É... é o de cima, né? Mundo para é, mudança para o um mundo de regeneração. Isso, tá. isso, isso, isso. Divaldo Franco. É o que acontece é o seguinte, não é que ele veio para substituir a segunda guerra mundial a terceira guerra mundial, não é isso. É, nós tínhamos é, o Papo Chico nos fala isso, isso eu falo constantemente. Até julho de 2019, se nós não entrássemos em guerra, né? é uma moratória que foi dada, e que nós a nosso, não haveria mais a terceira guerra. Não haveria mais a terceira guerra. E nós evoluiríamos muito em todas as circunstâncias na medicina, na saúde, na educação, na tecnologia porque espíritos. Que a gente chama de extraterrestre, mas extraterrestre todo mundo é, né? Porque afinal de quem não nasceu aqui é extraterrestre. É. Né? Estamos todos viajantes, né? Estariam em contato conosco, inclusive, não só através da espiritualidade, que já acontece isso, espíritos de Alcyon, né, que são evoluidíssimos, já estão reencarnados, são criancinhas, mas logo, logo em 2057 já estarão adultos, com 30 anos aproximadamente, já vão impulsionar a Terra, bastante. Nós já temos Emmanuel, que está encarnado desde 2000, comprovadamente, né? e já está com 21 anos de idade, vai atuar na educação. Também é uma pessoa que logo logo vai deve estar tá aparecendo aí, se despontando, não aparecendo, se despontando. E que existiria esse grupo de espírito, porque se a guerra, se a guerra houvesse, nós retroagiríamos 900 anos. Se a guerra acontecesse, o mundo retroagiria 900 anos. Nós não teríamos mérito para esse avanço. Hum. Não, não iríamos merecer não, não também não não é merecer né? imagina uma guerra nuclear que é, devastaria um terço da humanidade de imediato e depois mais um terço com as enfermidades que, o, que a que a radiação vem então você faria, ficaria com um quarto da humanidade praticamente né e teria que reconstruir o planeta e aqueles espíritos que tivessem método iriam para outro planeta tá certo na mesma faixa vibratória da Terra desse, né? Em processo de regeneração, como não poderia estar aqui, também não mereceriam estar aqui, sofrendo, só ficariam aqui. Então a aqui. gente fica retardando o avanço, né? Exatamente. Na, acho que no livro Cartas de uma Morta, sim, da mãe Chico. A, a mãe do, do Chico Xavier, né? Ela também fala sobre esses outros mundos em que ela sim, visita e, já tá visitando, e né? eles falam que o, quando aquele planeta passou por esse período de provas e expiações, passou muito mais rápido. Sim, depende da gente. É que nem eu falei no caso de a gente ter escolhido Barrabás em vez de... era uma opção. Estaríamos muito mais avançados hoje. É, é, é assim, Jesus sabia que a gente escolheu... Ele, quando reencarnou... Quando... Perdão, reencarnou não. Encarnou, que Jesus não reencarnou. Encarnou. Quando ele encarnou, ele não sabia qual é... A... Ele tinha a probabilidade, mas não tinha nada definido. Porém, quando ele chega, que ele vai lá... Lá na montanha, pedir pai, afasta-se esse cara, assim, é porque ele já sabia que nós já tínhamos decidido. E ele vai lamentar. Não, não desencarne. Lamentando não, a nossa escolha, né? É, e não lamento o A gente acha que ele estava tá com medo, né? <laughs> Ai, imagina, poxa, ele, o medo dele que deve ter dado quando ele encarnou, né? Porque ele ficou, precisou de 4 mil anos para se preparar. Lembra que nós falamos do fluido uhum. vital, a massa física e tal? Porque o Jesus foi mais ou menos assim. É, ele é um oceano e eu reduzi ele a entrar tá dentro dessa caneca. Né? Então, pegou toda essa luz, pôs dentro dessa caneca. Quer dizer, imagina. Né? Dizem os apócrifos que eles sangrava... Os poros dele sangravam... Os apócrifos. Né? Isso é o que diz, é o famoso diz que diz, é de bastidores. Porque eu acredito, eu não duvido, não, que era muita energia. Né? Onde Jesus chegava, a energia é tão grande que as pessoas. O próprio Emmanuel, né? o Júlio Públio Lentos, né? uhum. quando foi pedir pela sua filha, no, no livro há dois mil anos, a cura da sua filha Flavinha, ele encontra com Jesus e ele era um senador poderosíssimo, orgulhosíssimo, não, né? cara quase três metros de altura, se achava o dono da carne-seca. Quando ele encontra com Jesus, ele cai de joelho e não fala, só chora. Não abriu a boca. Jesus falou com ele também sem abrir a boca, porque são duas linguagens diferentes, né? Ele fala aramaico e, e por lento em grego. Mas telepaticamente, né? Jesus falou com ele e só chorou. Né? Falou um monte de coisa eu li ler um livro. Aí ele vai embora, né? Ele vai embora. Aí ele se retoma. No final das contas, vou... e Jesus fala para ele. Eu sei que tudo que eu disse agora, de nada adiantará. Eu... Vou curar a tua a tua filha, a Flavinha, não por você, por Lívia, tô, tô expondo, porque ela ela já tinha se convertido ao cristianismo, né? E ela e ele chega e fala por ela, não por você, mas a semente está plantada, porque ele sabia que ele, ele chegaria ao que ele é hoje, né? e aí ele diz assim, você pode me seguir agora ou daqui a mil anos? Isso é vendo? coincidência, não é mil anos? <laughs> Entendeu? Então é decisão, a decisão dele. Ele podia falar, podia ter onde sido. ter mudado naquela hora, né? Ele podia ter falado assim, não vai matar o homem. Porque ele é um senador, ele mandava mais do que o. do que Pilatos, do que o. o é quantos não poderiam ter mudado. A... O, caminho, o caminho, você caminho, tá né? Ele pegou... Fazer o que Paulo fez, Saulo, né? Saulo, quando viu Jesus, falou assim: não, parou, parou, parou. E, e o que é bacana em Saulo é que ele ressignificou, né? Se, se ele, porque eu costumo dizer que ele matou pessoas, ele foi assassino. Ele matou era cristão, é cachorro, não importa. É Cristão tá com a cozinha no pescoço, mata, né? É criança, é velho, é mulher, é quem for, mata. Então ele não tinha perdão, ele matava, mandava, mata. De repente, ele percebe, o cometeu, cometeu o que, que ele faz. Ele falou assim: Meu Deus, ó Senhor. Oh, não, E fica ali se lamentando. Ele falou: e, caramba, que eu fiz. Pera, para, para, para tudo, para tudo. O que, que o senhor quer que eu faça? Né? É... Só para isso. O que quer que eu faça? Então vai. Aí ele dedicou a mesma energia, o mesmo conhecimento. Ressignificou. Só, que que... só mudou a. Né? O, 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 mudou o vetor. Né? É. O vetor dele era um. Ele mudou para um outro vetor. Ele falou assim: não, agora eu vou divulgar. E, e se, eu, eu vou dizer para você: se não fosse Paulo. Eu não sei se nós estaremos hoje sentados falando sobre o Espiritismo. É, o Evangelho já não... Entendeu? Porque os... os, os, os é... Ele espalhou para o mundo, né? É... Não, não ficou mais apóstolo... uma, uma religião local, os apóstolo, né? Os apóstolos, na verdade, não foram os apóstolos que divulgaram. só apóstolos ficar por ali, ó. Então, é? seria uma religião muito, muito local, local, né? Local, exatamente. Podia, podia ficar preso lá na Palestina. É lógico, é evidente que isso não aconteceria porque... Um, tem eu uma espiritualidade é, por trás eu, né? eu falei isso assim a nível só de, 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 de brincadeira até, né? é. mas na realidade isso não seria né? estaríamos onde estamos hoje dif igualmente diferentemente diferentemente né? uhum. porque não, não, jamais ou, ou, ou seja, o trabalho que a gente falou de Kardec né? o projeto é muito maior do que qualquer um de nós né? então não adianta a gente achar que não dava não tinha que, tinha que dar tudo perfeito. Deixa eu ver aqui. Nosso cumprimento também para a Eva Maria. O Paulo Henrique, nosso amigo, comentando aqui: ó, o ego é um grande degrau na questão de ajuda. Às vezes precisamos de ajuda. Sabemos das limitações, mas o ego atrapalha e muito. Verdade. <laughs> Falou perfeito. Você foi preciso. Aqui é. acho que na, na questão que a Ivone Parisotti, né? Quando a gente falava sobre a televisão, essa conexão com o mundo espiritual, ela fala: É verdade. E hoje já tem perfume pela televisão, né? Esse avanço de, sim, de ter sim, sim, sim. mais sensações. Sensações, né? é. Que mexe, né? é a famosa informação é, é, informações subliminares né? hoje em dia sempre foi usado principalmente na, na parte de marketing as informações subliminares Coca-Cola né a porta McDonald tudo são informações subliminares quem usou muito isso né quem usou não quem usa muito isso são os japoneses né? Os japoneses eles usam muito com esses bichinho colorido e tal não sei o quê, que que prende as crianças aquele, aquele... É, acho que era Muppet, né? Muppet Show, né? Acho que também usou muita informação. O Walt Disney. O Walt Disney também, as informações. Então, é, isso sempre foi usado pelas pessoas. Da, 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 no caso da televisão, sempre foi usado. O, aqui o canal, né? Seara de José, pergunta: você que atende várias pessoas no Seara de José e fora dele, qual a maior dificuldade de as pessoas se libertarem das suas aflições? A ligação. É mais ou menos assim. O, o alcoólatra, ele só vai deixar de ser alcoólatra quando ele reconhecer que ele é. Porque quando ele fica assim, eu paro o que eu quero, hum, não é o problema. Eu tenho controle. É, eu vou beber aqui, mas eu, mas eu não bebo mais. O fumante. Ah, só que o que eu quiser, eu paro. Então a negação é, é porque a negação, a pessoa está se enganando a si próprio. Eu não preciso de ajuda. E o que é pior é assim: o, o que é mais difícil. A negação mais forte, sabe qual é? Que todos nós temos, é quando pedimos ajuda, mas não queremos ser ajudado. É uma negação tipo assim: eu quero que você reserve o meu problema, mas eu estou certo. Entendi. Entendeu? Eu criei, é assim, fui. Essa é a mais difícil, eu acho que é por isso que o Zé está perguntando. Essa é a mais difícil. Eu criei esse problema. Eu estou onde estou, porque eu construí esse castelo, seja um frio, seja um castelo frio. Desmoronado ou mal construído, mas fui eu que construí. Porém, eu, eu não quero mudar. Eu quero continuar construindo castelos assim, mas eu quero que você resolva o meu problema com esse castelo. Ou seja, eu quero que você faça a reforma do meu castelo. Você pode até reformá-lo, mas e o próximo? Como é que vai ser? E você acha que a humanidade não, não, não continua assim? Vamos supor, antes a gente pensava, né? Os, os profetas lá diziam: Ah, vai vir o um Messias, vai vir o um Messias. Aí a gente. Ah, não vamos fazer nada que vai vir o Messias. Aí veio o Messias, matou. Putz, era o Messias mesmo matamos. Ah, mas ele falou que vai voltar, vamos esperar. E, e o próprio espírita, né? Fala assim: Sim. o Chico fez um trabalho lindo, aí muitos falam assim, né? Pô, mas o Emmanuel vai vir. Vamos esperar. Vamos esperar. <laughs> e, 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 é e a gente nunca é menos... quer assumir as rédeas é. e nós. Sabe como é que eu amo isso? Crenças limitantes. São aquelas que me travam e eu não saio do lugar. Porque eu, tô, eu tenho uma crença que, das duas, uma, ou me diz que eu não devo fazer, ou a me diz assim: fica calmo aí que tudo se resolve. Outra crença limitante é quando você faz grupo de orações, não grupo de orações, mas faz rezas, entendeu? É, esperando que alguém resolva por você. Por exemplo, os grupos de orações são importantíssimos porque a oração, ela na realidade, ela arrebenta, né, ah, das mães, mas no modo geral, ela arrebenta qualquer problema, ela, ela é, um, é um é um grande eh, difusor de energia, né? Mas só que tem um detalhe. Se você fizer uma oração para mim, é como se você fizesse um pix na minha conta, tá? Você me ama, então você põe muito dinheiro. Ah. Você gosta de mim, põe pouco. Né? Ah, eu vou ajudar o cara, pouquinho. Mas sabe quem pode sacar? Eu. Enquanto eu não for lá no banco, sair da minha casa, da minha zona de conforto, e assim, ó. Tu fez o pix da minha conta, mas eu só posso ir lá tirar a boca do caixa. Não dá para me fazer transferência nem nada. A, a, a orientação. Do dono do banco, que é o homem lá em cima, é assim, cara, só que é o seguinte, a oração. É, é, é por isso que as pessoas não, que estão próximas de pessoas depressivas ou que cometeram suicídio não deve se culpar? Sim, claro, com certeza. Eu não tem responsabilidade nenhuma. A responsabilidade é do espírito. É lógico que é difícil a gente que. A gente. É, é assim, nós estamos sempre se culpando. Sempre. Principalmente na parte afetiva, né? É, a gente. Se culpa pelo filho não ter sucesso, se culpa pelo filho que sofre, se culpa pelo filho que se droga, se culpa pelo filho que parte, se desculpa de tudo. Mas eu não tenho culpa nenhuma. Nós podemos ter responsabilidades de algumas falhas, mas de quem é a decisão? Não é sempre do espírito? Não é o livre-arbítrio dele que trouxe ele aqui? Ele nunca perde sua autonomia, né? Ele não perde. Ele, ele reencarnou na minha família. Eu, como pai, né? Minha esposa, como mãe. Mas, na realidade, não é meu. Porque as decisões são deles, não minha. Eles vão ter um, um caminho até o momento em que eles acharem que, que, que eu posso. Quando achar que eu não posso mais, meu, não adianta. Entendeu? Então, é sempre decisão. É por isso que eu falei: a pessoa mais importante para a pessoa é a pessoa. A mãe, para a pra mãe, é ela. Para o marido, é ele. Para o filho, é ele. Entendeu? Perfeito. Aqui tem uma uma pergunta da Marli Santos, mas acredito que já, já foi respondida na, durante o episódio, né, mas é, depressão pode estar associada a vidas passadas? Você já falou sim, bem, sim, né? Sim, sim. Pode sim. Pode estar a vidas passadas, mas pode estar relacionada a vida de hoje também, tá, gente? Não é só de vidas passadas, pode os dois. Ó, oh, a, a nossa amiga aqui, Delba, deixa eu achar aqui, ó, Perguntando se tem algum centro espírita aqui no Tudibastos, Bastos, né? Ela é daqui também, tem o ah, um, tá. um teatro aqui, muito bacana, Aroeiras aqui no, no Tudibastos. Bastos. E tem sim, eu, eu não me. Eu, eu, vou, eu vou depois é, colocar até responder escrito aqui. fica umas três travessas aqui no Tudibastos, Bastos, é, acho que é Casa do Caminho. Meu amigo então é de lá. Eu vou pegar o endereço certinho, que eu não tenho de cabeça, mas aí eu já respondo e coloco aqui no, no, nos comentários, tá, Débora? Te envio. Vou responder aqui para quem mais também quiser ver, sim, mas também sim, te envio no, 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 no teu WhatsApp, no privado, tá? Também aqui, vamos ver, ó. Excelente, aqui. É, a Ivone perguntando assim: ó, Conheço uma pessoa que tem uma grande mediunidade fabulosa, mas diz ela que não aceita nenhum centro, diz que não tem afinidade com nenhum. É, é orgulho? Poderia ser, ser orgulho? É só conversando com ela para poder analisar, não <laughs> tem como saber. Normalmente pode ser um monte de fatores, pode ser uma decepção. Né, que ele tenha tido nessa ou numa outra encarnação pessoas que o decepcionaram, essa pessoa, ela tem a mediunidade, então. Mas ela pode utilizar essa mediunidade de uma de, eu não sei que tipo é que é, né, uhum. mas, por exemplo, ela pode canalizar essa energia para as pessoas que precisam. Não precisa, é, centro, né? não precisa estar dentro do centro, né? Precisa estar dentro do centro. Eu não estou falando para receber ninguém em casa, não é isso? Né? Um uhum. uma, uma receber, uh, né, receber o é modo vulgar de falar, isso, né? Isso. Se envolver. Mas, por exemplo, se ela tem essa energia, ela tem uma conexão com a espiritualidade. A partir do momento que ela pega um minuto na casa dela, bota uma musiquinha gostosa, né? Uma, e, e mentaliza, não trazendo nada, né? Uma mentalização assim, não vou lá no hospital e chego lá e trago os, as, as dores de lá. Mas, tipo assim, pegar a minha luz, junto com a luz dos amigos espirituais, até essa mentalidade, essa mediunidade, ela pode. Verificar a equipe que trabalha com ela e mentalizar uma pessoa que, esteja, que ela conheça, que esteja alguém que pediu auxílio para ela, entendeu? E ela vai e leva essa energia até essa pessoa, deixando a energia lá sem trazer para ela. Né? Necessariamente não tem. O, a casa espírita ela é importante porque você adquire conhecimento não só de conhecimento de como utilizar sua mediunidade, na realidade eles não vão ensinar como você deve utilizá-la, porque isso a pessoa que sabe o que é melhor para ela, mas ela pode assim dirigir, né, a auxiliar essa mudança, mas principalmente o estudo mesmo, porque sem conhecimento você fica perdido no caminho, é que nem você entrar numa floresta bonita, mas não conhece as trilhas. Então você vai se perder nessa floresta. Você tem que conhecer quais as trilhas, quais os locais que você deve ou não deve né, seguir, e assim por diante, né? Porque senão você se perde. Né? Perfeito. Então... Vamos ver aqui. Teve bastante comentário, interação, né, Kaique? bacana a gente agradece o carinho de todos todos que que participaram estão participando ó. Ah, no caso aqui é lady del sicone é, é minha esposa é a esposa é. então se preparem é, aí vem boba <laughs> é, ela diz assim ó, em relação ao caso da boate Kiss, tinha mais pessoas que poderia ter no caso essa imprudência, falta de segurança do local, tem a ver com o desencarne coletivo? Também contribuiu, porque assim, o desencarne coletivo ia acontecer de qualquer maneira, né? Uhum. Agora, a boate quis, ocorreu justamente para chamar atenção pela imprudência do dono da boate, que foi, ele se tornou cúmplice daquela situação. Ou seja, sua imprudência, sua irresponsabilidade, sua ganância, né? Porque, na realidade, é, todo esse processo também foi dele. Também, como, como... de, de pensar no outro também, Exatamente, né? Exatamente. Fala... Em... E ele, com certeza, um dia vai responder por isso. Porque, olha só como é, é maravilhosa a espiritualidade. É... Ele teve essa oportunidade de não deixar isso acontecer. Provavelmente ele já tinha um compromisso nesse sentido. Ele já era vinculado com aqueles espíritos. Entendeu? Então, fala assim: olha, você vai ter que se controlar. né? No meu projeto, eu vou não proporcionar um acidente lá. Então, eu vou deixar minha ganância, eu vou, deixar, eu vou me preocupar. Só que pelo véu do esquecimento, ele foi lá e. Pô, que se dane o mundo, né? Mais ou menos assim. Esses espíritos encarnariam assim? Com certeza. Ou com uma queda de um avião. Né? Ou, uma, ou seja, o, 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 o modo de desencarne ele está sempre vinculado aos fatores que geraram um compromisso. Né? Então, certo. eles têm que. Quem você bem comentou, eles fizeram o projeto de reencarnatório deles. A maioria, tá? porque tem aquelas reencarnações compulsórias. É quando você não aceita, você acha que você não fez nada, você é inocente só foi coisa do acaso, eu fiz a coisa certa então você reencarna pra passar por isso é uma reencarnação compulsória pra passar por isso e sofrer aquilo e ver pô, peraí o alguma... é, um negócio não é tão bom como filho. a gente não tem um grau evolutivo de escolher por nós nossos mentores escolhem o que é melhor pra nós é, exatamente. igual um pai escolhendo é, isso, o, que, é, a o que, que a criança Paulo... vai é, comer porque, a, porque ela, ela, ela não, não tem quer. maturidade ainda é, ela não quer comer aquilo, mas você a força por quê? para o por bem porque, dela, eu, perdão, até mesmo. que ela possa ter um grau é, dela, isso. É, fazer as próprias escolhas. Se ele desencarna, <coughs> perdão, se ele desencarna com essa e não, e, e ao desencarnar, fazia assim, eu não merecia isso, porque eu, mas o, o, o Deus, ah, ele merecia, o Deus não na é gente. Co continua não mudou passar, ainda. Continua com essa Andrew, Ele vai reencarnar de novo, vai passar por uma situação semelhante e vai sofrendo até porque a dor na realidade ela não é um castigo. A dor é uma válvula de segurança de uma panela de pressão. Né? Interessante isso, hein? Né? A panela pressão assim, ela vai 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 ela vai explodir e vai fazer mal para quem? Para ela, não vai destruir a... Então tem uma válvula que fica tch, ela te avisa avisa aí quando você não dá atenção ela para aí ela, você pega entende então ela é da realidade a dor é, é uma é um alerta entendeu de que você está no caminho errado que você está no caminho contrapostos né? vivenciando sentimentos contrapostos então esse processo é é o que nos alerta que nos dá atenção ele passou por uma vez, não aceitou, continuou revoltado. É por culpa daqueles judeus miseráveis, não sei que, isso aqui lá. Ele é culpado, tomou. Se eu pegar um na frente eu toco. Não está aproveitando a encarnação. Aí ele volta de novo, passa. Ou então até vive na espiritualidade né? em locais de sofrimento até o despertar. André Luiz, eu falo de André Luiz, que todo mundo conheceu o filme, é, né? meu filme. Então ele passou oito anos. Demorou oito anos para ele acordar. Ele pedia. Ele, ele achava injusto o que tá acontecendo ali. Duas coisas. Porque que não era, primeiro, que ele não era suicídio. Ele achava que era suicídio. Na visão dele? Na visão não era. E segundo, que ele era injusto. Pô, eu não fiz nada, meu. O que, que eu fiz? Por que eu tô aqui? Pô, tá louco? Eu não fiz nada, não sei o quê. Então ele pedia Deus, pô, me ajuda. Só que o Deus me ajuda é um Deus tipo assim, me tira essa essa bronca aqui, né? Quando ele realmente né, despertou para a realidade ele falou: Poxa vida, né? Que aí pediu... É, foi eu a... que me coloquei ali, né? É, aí, aí ele pediu, aí sim, aí a mãe que já estava com ele há muito tempo, a só que ele não via, pediu a Clarência, falou assim: dá para você pegar meu filho, aí foi Lisias, né? Acho que Tomás, me parece, foi lá e pegaram ele. Entendeu? Mas é ele que mudou, é ele que acordou. E é sempre assim, cara. Se a gente não. Pode fazer a oração que você quiser, pode fazer. Cara, não perde. tá? A oração, você não perde, é ouro, é diamante a oração é diamante, não é nem ouro é diamante, que é uma pedra que onde você coloca pode pôr no fogo pode pôr no jogadinho do vulcão entendeu? Ela vai estar tá lá, ela jamais se destrói, ela é um diamante porém, está num cofre que só você tem a senha, nem quem te depositou tem a senha quem tem a senha não, não diz para ninguém que é Deus e Jesus <laughs> perfeito você tem que ir lá abrir. E assim, ó, quer, tu quer a oração? Sai da tua zona de conforto, vai até o banco, enfrenta aquela fila imundo monstruosa, né? E saca. E saca. <risos> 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 Perfeito. Hum. Deixa eu ver aqui. A Marli Santos. Segundo o Espiritismo, não é o egoísmo um filho abandonar os pais idosos? Não tem eles responsabilidade moral para com eles? O filho abandonar o pai. É. É um egoísmo emocional. É o um egoísmo é um emocional. Mas é assim. É... Ele tem os motivos dele, né? Eu não tô justificando, Eu tô explicando, tá? Não tô justificando, porque para cada caso é um caso, né, gente? tem que entender o seguinte, que às vezes a nossa verdade, que nós comentamos no começo, né, não é a verdade do outro. Tem que ver o porquê ele fez isso. Né? Como, não estou dizendo que o pai é culpado, mas nada disso não. tá eu que Mas eu já falar... tem um vínculo espiritual anterior sim, a essa existência, sim, então... que pode repercutir. Que pode... Né? Exatamente. Então, o que acontece? Cada um é cada um. Né? Você, mãe, tem um compromisso com seu esposo, seu esposo com você, você com seu filho, né? seu esposo com seu filho, seu filho com vocês dois, tem um compromisso que vocês assumiram, né? De repente, não sei o motivo pelo qual a gente não tem como avaliar, né? Mas ele, para ele, por isso que a gente cometeu certo e do errado, né? Para ele, se você perguntar, ele vai falar que está certo. E para você, você vai dizer que está errado. Seu marido também vai dizer errado. Por quê? Porque cada um tem o seu conceito, né? Por quê? Por que, que ele abandonou? Ele tem alguma dor? Né? Tem alguma frustração, algum sentimento de, é, de, assim, de rejeição. E necessariamente a rejeição não é de vocês, dos pais. Rejeição pessoal. Frustração pessoal. Que você. Porque, olha, vamos, vamos, vamos analisar. Vamos fazer assim uma coisa para você entender. É, eu tenho um furúnculo debaixo do braço né? aqueles bem amarelo que dói pra caramba, né? <laughs> Muito braço, eu amo a minha esposa, adoro a minha esposa, adoro os meus filhos, né? E ela sempre me trata bem. Aí ela me faz um, um, um pudim de leite que eu adoro com o maior carinho. E ela quer me abraçar porque é o meu dia do meu aniversário. E eu tô com aquela dor que eu não tô aguentando. Aquela dor, ela vem por trás e me abraça e me aperta. O que que eu vou fazer? Oh, meu... ai, meu amor, não faça isso. <laughs> Eu tenho um pulão que tá me doendo tanto que a gente faz isso. Não, a gente reage. Impensadamente, a gente joga. Ai, empurra, a vida da pessoa pode cair, se machucar. Assim que funciona. Depois você vê a BC que você fez. Mas você já fez. Nós estamos falando de uma dor física. E ainda dor... ela vai falar assim: não me falou nada do meu pudim. <laughs> então, o que acontece? Isso nós estamos de dor física. Imagina a dor emocional. Que às vezes nem ele sabe que tem a ferida. Porque nós não sabemos, nós muitas, na maioria das vezes, nós gritamos o tempo todo e não sabemos o motivo. O motivo. E ele diga uma coisa para você, de carteirinha. Muitas vezes eles estão pedindo socorro com atitudes agressivas para chamar atenção. Porque não sabem o que fazer, estão perdidos. E não sabem como resolver o problema. E precisa de rédea, fazer socorro, me ajuda. E não quer ser ajudado. Diz que não não precisa de, precisa de ninguém, mas precisa. Aí é mais difícil, né? né? Tá, inclusive, está nos testando. Até onde vai o meu amor? Até onde você vai lutar por mim? Por isso que eu falei: cada caso é um caso, a gente não sabe. É. Mas muitas vezes acontece isso. Ele está pedindo que alguém lute por ele. Entendeu? Mas não quer ajuda. Zé. Mas não quer ajuda. É complicado. Psicolo... Psicologia... É... Psicológico da gente, né? o inconsciente, é. Por isso que a gente fala que é os porões do inconsciente, né? as armadilhas do inconsciente. Porque é o que acontece... A gente às vezes não sabe... Nós mesmos não sabemos que estamos pedindo ajuda... Ele está se auto-sabotando constantemente... Auto-sabotando constantemente... Auto-sabotando e auto-flagelando... Emocionalmente falando... Até o momento que começa a se flagelar fisicamente... Para suportar... Ou transferir... A dor do inconsciente... Que dói muito mais... O emocional dói muito... Ao ponto que a gente às vezes quer sair... Da vida... Né, além de sair da vida, sair da dor. Depois Porque da vida ninguém sai, ninguém né? quer sair, todo mundo quer ficar. Mas o problema é que não aguenta mais a dor, né? Então, perfeito. A Marli comenta assim: ó, tenho lido em alguns livros comparando um e outro, percebi que o umbral é também a casa de Deus. Estou equivocada, não ah, é, é assim. Primeiro, o umbral. Eu, eu quero só deixar bem claro para vocês, o umbral de André Luiz é de André Luiz. O meu umbral não é o umbral de André Luiz. E olha, isso de umbral eu vou, eu costumo falar é o seguinte, né? O Zé meu amigo sabe disso bem também. O a doutrina dos Espíritos, né? é, ela, diz, ela fez o seguinte, ela apagou o fogo do inferno, né? e, e desempregou o diabo. Porque você pagou o ferro, tirou o pessoal de lá, o diabo tem o que fazer, coitado. Né? Tá procurando emprego por aí. E bate na porta da nossa casa todo dia com as tentações que ele tinha no inferno. Então, é, isso é figurativo, tá, gente? Se eu diabo não existe, não. Mas nós criamos o que? O frio do umbral. Né? A fome. A sede. né porque no, no inferno não tinha isso, só, só era queimado eternamente, mas não tinha forma. E nós criamos. Então o que, que acontece? Você sabe o que é um umbral? Um umbral é um momento de transição. É, é quando você. Você pode, pode ter um umbral bom. Quando você, por exemplo, imagina um umbral de, de Chico foi um umbral bom. Porque quando ele se livrou do corpo físico, que estava desgastado, nesse momento de transição. Né? Porque um brau não é local, é estado de consciência. O como o inferno não era. A gente não falava assim, puxa, tu tá falando da minha vida é o inferno, né? Não falava. Porque você tava a ponto de. Né? Então, um, não, é um local não é um local circunscrito. é, é, é um local circunscrito. É um estado de consciência. Mas passa a ser pela criação mental daqueles que habitam que, ali que o que, que, se afinizam. Que se, que se afinizam. Que se afinizam. Entendeu? Então, por exemplo, eu vou dar um exemplo para você. Espíritos que vivem na criminalidade, quando desencarnam, eles vão viver no umbral deles. Mas, sabe qual é o umbral deles? Eles estão felizes, porque eles vão se encontrar com aqueles que se aferiram e vão formar grupos grupos de, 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 criminalidade, assim, de marginalidade criminosos na espiritualidade. Porque esses espíritos que hoje estão encarnado que muitas vezes é, tomam atitudes hediondas, é, eles estão intuídos e envolvidos por esses espíritos também. Nós... Não tem um crime organizado? Então, Não é? até, até, até os, os criminosos se organizam, né? Não é? Existe... E, e, e por que, que nós achamos que ao desencarnar eles vão se, organiz... eles vão se desorganizar? Ele tem um crime. O, o, o Eu não lembro agora quem foi, se é o pai de Chico. Eu não lembro, mas tem uma história que diz assim: que um espírito, eu não lembro se foi com Chico, não deu certeza, mas é, eu, eu vou ver isso para vocês, se vocês quiserem. Que ele é, pediu para um espírito que era das trevas. Né? Das trevas, não, perdão, eu não gosto de falar treva espírito desori... equivocado que tinha é, um, ele tinha digamos assim condições de manipular a loteria federal assim, porque existe um grupo espiritual né? mas ele pediu para ganhar se não ele não para ganhar eu até queria lembrar de onde foi que eu vi isso eu até marquei na minha agenda lá e ele falou assim, me dá três, quatro meses que eu consigo para você. Aí eu vou te intuir, você vai lá, vai jogar, tá bom. Passou quatro meses, cinco meses, seis meses, e um dia ele encontrou que voltou, né? Ele era, era um médium, né? Que um pouco da <laughs> tá virada, falou, cara, não dá, não. Tentei, conheço gente lá dentro, mas a máfia é muito grande, não consigo. <laughs> a máfia no mundo espiritual. Ah, isso é besteira, pelo amor de Deus, isso é bobagem. É bobagem? Não tem aqui. O que, que muda quando eu desencarno? Fala pra mim. O quê? Senão, ó, o Newton que veste essa roupa aqui, ó, é o mesmo que está sem camisa na praia. Descalço. Essa roupa física é uma roupa desse planeta, que não vai ser quando eu tiver em outro planeta. A minha personalidade, o meu caráter. A minha consciência moral vai comigo. Entendeu? A minha consciência vai comigo. Então, se eu sou uma pessoa assim e não quero mudar, eu vou buscar quem pense do mesmo jeito que eu. Entendeu? Então, esse é o tipo da coisa que nós temos que ter consciência. O padrão moral de cada um de nós. E a pessoa é feliz ali, né? Às vezes. Não, Naquele é... modo, ela não, ela, não, ela não vê que tá no não, local é, inferior. É, eu não vou dizer que é feliz, mas ela tá satisfeita. Isso, isso. Ela Perfeito, tá satisfeita. bem colocado. Ela tá satisfeita com aquilo ali, pra ela. E eu tô te falando, porque a gente atende pessoas lá na. na... Que eu falei lá no Sérgio José, José e tantos outros. que eu... A minha sempre foi. Eu sempre trabalhei assim nessa parte de atendimento fraterno, né? De orientação. Comecei lá, que eu falei no José Caridade, passei. Pelo, pelo Conselhador, também fiz trabalho nessa área. Lá no, no Frei Beto também, apesar dessa parte de estudo também área. E hoje caí de novo o Sérgio José e também a gente faz esse tipo. De... Eles falam. Eu tô aqui porque eu não quero que você tire ele. A gente é com coisa, não, mas eu tô. não, eu não quero sair daqui, eu tô satisfeito. Só não quero que você tire o meu grupo. Eu tô aqui para ficar de olho para deixar você tendo o grupo. Ele está satisfeito? Ele tá satisfeito? Ele não quer mudança. Não vim aqui para nem para te convencer nem deixar tu me convencer. O que eu não quero é que você, porque o grupo vai se esvaziando, entendeu? E isso começa a incomodar. É, o grupo de amizade. Quem você tem um grupo de dez amigos, né? Para ir no futebol. Aí começa um o outro e acaba com tá sozinho. É quem fala muito sobre isso é no livro Diálogos com a Sombra. Diálogos com a Sombra do Robson Pinheiro, né? Não, é do Acho que é Hermínio Miranda. Ah, Hermínio Miranda, tá certo. O Robert de Propriedade. É, é errado, acho tá certo. É tá é. ele, ele fala sobre essas é. reuniões desses de é. espíritos que, que se sim, revoltam sim, quando sim. perdem. É. E tem outros que falam assim: eu, eu quero me entregar, mas eu tenho medo do que eles podem vir fazer isso, comigo. Isso, isso, né? Porque isso. Porque é. eles não vão deixar eu sair é. assim. É. Aí eles vão e orientam, não. Para onde você vai, você vai estar inacessível, vai estar num padrão maior. E... É verdade. Inclusive, inclusive, cara. É... É tipo assim, na maioria das vezes, vou te falar para você, eles se escondem na casa espírita. como, é, é... como fosse um refúgio. Não é como quando você camufla. Ah, não, quando você foge da, do exército, como é que é, desertor. Desertor. Eles são desertores e vão para casa espírita e ficam escondidos lá porque sabem que e ficam na casa espírita. Vai, lá, todo proteção, embora, né? vai todo mundo embora, vai todo mundo embora. É evidente que eles não estão sozinhos, que a, a, a casa sempre tem, né? Os próprios mentores que trabalham. Porque a casa espírita, quando ela está vazia, ela continua trabalhando. A gente acha que ela não tem bem, ninguém tem. O plano espiritual está tá, ativo. está tá ativo, não para. No livro também do Divaldo Franco, no Rumo da regeneração... ele fala sobre isso. Tem um caso que eles, é, eles fazem o trabalho da casa espírita, depois que todo mundo se recolhe, né? Ele continua o trabalho na Casa Espírita e os médiums da casa, em desdobramento, vão lá. Continuar trabalhando. Alguns, não são todos, porque tem o livre-arbítrio, né? De você não querer, é um direito seu, e tem aqueles que não estão preparados. Aí sai dali, vai fazer bagunça, vai dormir, não, não dá para ir para lá, está todo intoxicado. Entendeu? Mas continua o trabalho. As casas espíritas nunca param, porque são postos de atendimento. A Casa Espírita é uma UPA. A única UPA então, aqui. Na... Na pandemia continuou os trabalhos Continua. no plano espiritual. Com certeza, com certeza. E muito, né? Dobrado. Que nem foi no nosso lar quando teve a Segunda Guerra Mundial. Lembra que eles avisaram lá, gente, vamos, prepara, avisa todas, avisa todas as colônias que vamos ter que dobrar o trabalho, em vez de, de, de é, vou ter que fazer 14 horas, para que 2 horas a mais. Olha, 14 horas, e aí, gente, vamos, eu vou, eu vou, eu vou e tal. Ah, ninguém era obrigado, e é quem queria. Entendeu? A mesma coisa, com a pandemia, porque, até respondendo que a. Perguntou sobre a substituir na terceira guerra mundial. Não, ela não substituiu. O que acontece é mais ou menos assim: um terço da população desencarnaria, né? Um terço da população. Isso não mudou nada, cara. Não teve guerra porque esse compromisso já estava. então aqueles que desencarnariam se tivesse uma guerra estão desencarnando. Por outros modos, inclusive pelo, pelo Covid. Pelo Covid, pelo é, infarto, sei lá, AVC, assim por diante. Entendeu? Então, não é substituição. Porque você fala substituição, parece castigo ainda, né? É. Não, não está substituindo. E outra coisa: a quantidade de desencarne é menor que se fosse uma terceira guerra mundial. Eu estrago bem menor né porque como é uma decisão pontual pessoas inocentes entre aspas porque não existe inocente morreriam também tá então o número seria maior só que essas pessoas que nós comentamos esses espíritos ao desencarnarem eles estariam é, não mais voltando para a terra eles Iriam para outros mundos no mesmo padrão vibracional da Terra, como eu falei. Então, para eles, nada mudaria. Né? E, ah, mas e os familiares aí? também? Né? Também. E aí ah, os que não estão afim? É o mesmo caso hoje. Quando você diz, desen...